Federação de Futebol do Rio organiza mais de 40 campeonatos por ano disputados nos 92 municípios do estado. São 3.500 partidas com 11 mil atletas amadores e 2.200 profissionais. As competições promovem a interação social e movimentam a economia, gerando milhares de empregos diretos e indiretos. E, é claro, revelam novos talentos do futebol. Futebol do Rio, muito além dos gramados do Carioca. Opa, e aí, uma ótima tarde para você conectado, ligado na tela do Cariocão TV, seja muito bem-vindo. Falamos ao vivo com imagens do estádio Romário de Souza Faria, o estádio Marrentão, em Xerém, na Baixada Fluminense, que será o palco da grande final da Série B1 do Campeonato Carioca. Você já observa aí no centro do gramado, tudo montadinho, tudo bonitinho. Já já a bola vai rolar para Duque de Caxias e Serrano, e o vencedor desse jogo vai se sagrar o campeão da Série B1. Lembrando que ambos os times já conquistaram o principal objetivo da temporada, que é o acesso para a Série A2 do ano que vem. Mas, obviamente, todo mundo quer a taça. É a consagração de uma temporada para Duque de Caxias ou para Serrano. No jogo de ida disputado na semana passada em Petrópolis, empate pelo placar de 0-0. Aqui um novo empate leva a disputa para os pênaltis. E quem vencer se sagra campeão dessa competição. Vamos juntos a partir de agora ao vivo com imagens de graça na tela do Cariocão TV. Eu sou Vitor Costa, comigo estarão Bernardo Oliveira, Gabriel Farias e todo o timaço técnico da AMS TV na produção para a Federação de Futebol do Estado do Rio de Janeiro. A bola vai rolar às 5 da tarde, faltam aí pouco mais de 10 minutinhos. Eu já vou para o campo de jogo. Vamos às primeiras notícias de Duque de Caxias e Serrano. O trabalho de reportagem direto do gramado é com o Gabriel Farias. Tudo bem, Gabriel? Boa tarde. Boa tarde, Vitor Costa e todo mundo ligado no Cariocão TV. Duque de Caxias e Serrano encerram hoje a Série B1 do Campeonato Carioca, sem muito mistério, né? Quem vencer levanta a taça. Em caso de empate, teremos disputa por pênaltis. O Duque de Caxias fez melhor campanha na fase classificatória e por isso tem o mando de campo nesse segundo jogo, mas não tem qualquer tipo de vantagem em relação à somatória dos resultados, como aconteceu na semifinal. Eu trago aqui o desempenho das duas equipes, o Duque como mandante, como é o caso hoje, e o Serrano enquanto visitante. Para você ter uma noção, Vitor, e toda a audiência do Cariocão TV, Duque de Caxias tem uma campanha perfeita jogando dentro de casa. 6 jogos e 6 vitórias, com 16 gols marcados e apenas 3 gols sofridos. Esse é o tamanho do desafio para o Serrano, que como visitante tem uma campanha de 7 jogos, 3 vitórias, 3 empates e uma derrota. As equipes que se enfrentaram já duas vezes nessa Série B1 do Campeonato Carioca, na fase classificatória, nesse mesmo Marrentão, o Duque de Caxias bateu a equipe do Serrano pelo placar de 3-2. E na semana passada, no jogo de ida da grande decisão, Serrano e Duque ficaram no 0-0 lá em Petrópolis. Daqui a pouco a bola rolando aqui no gramado do Marrentão, Vitor. Show de bola. Valeu então, Gabriel Farias, com as primeiras notícias. Vamos então confirmar as escalações das duas equipes. O Duque de Caxias, comandado pelo Tinoco, vem a campo com Pedro no gol número 1. Na lateral direita, 2, Israel. Dupla de zaga, 3, Juan Lopes, 4, Edmário. E na lateral esquerda, meia dúzia para Digão. No meio campo, 5, Magé, 8, Eberson, 7, Valber, 10, Aloysio, capitão. Na frente, 9, Jonathan Chula, 11, Lucas Cibito. Esse é o time comandado pelo Tinoco. Já o Serrano. E aqui pertinho, né? Em Petrópolis, estamos no pé da serra, digamos assim. O Serrano está escalado da seguinte forma pelo treinador Jordi Blanco. Vamos à escalação do Serrano. O goleiro é o Luiz Henrique, número 1. Na direita, 2, Danilo Silva. Dupla de zaga, 3, do Bild, meia dúzia, Vandinho. Na lateral esquerda, 5 para Rafinha. No meio campo, 4, Michel Pires é o volante. Aí, 2 meias. 10, Tartá, 8, Cleiton. Na frente, pela direita, 7, Valdir. Pela esquerda, 11, Magdiel. E o centroavante e artilheiro da equipe, camisa número 9, é o Fabinho Polhão. Apita o jogo aqui no Marrentão, o senhor Carlos Tadeu Ferreira de Castro. Boa sorte para ele. Auxiliado pelo Vitor Augusto Camões de Abreu e pelo Marcelo Araújo Simo. Ao meu lado, para comentar Duque de Caxias e Serrano, está Bernardo Oliveira, mais uma vez em uma grande transmissão do Cariocão TV, ele aqui presente para falar sobre a decisão da Série B1. Chegou o momento que todos nós esperávamos. Tudo bem, Bernardo? Boa tarde. Boa tarde, Vitor Costa. Boa tarde a todo mundo que já nos acompanha aqui na tela do Cariocão TV. O último jogo, né, Vitor? Como você destacou, que define quem será o campeão dessa Série B1. Duas equipes que conquistaram o acesso merecidamente, né? O Duque de Caxias e o Serrano foram realmente as duas melhores equipes da competição. Como já destacou o Gabriel Farias na sua primeira participação, o Duque de Caxias tem uma campanha perfeita
Se seguir isso hoje, vai ser campeão, né? Vencendo mais uma vez, se sagra o campeão, Duque de Caxias, que tem a melhor defesa da Série B1. A equipe, né, da Baixada Fluminense sofreu apenas 9 gols em 14 jogos. Enfrenta uma equipe que tem um desfalque importante, né? O Diego Macedo é o líder dessa defesa do Serrano, hoje suspenso pelo terceiro cartão amarelo. Por outro lado, tem de volta, né, o Rafinha e o Thalisson, que não jogaram no primeiro jogo, né, por conta daquela expulsão contra o Barra da Tijuca no segundo jogo da semifinal. Então é uma equipe com desfalque, mas também com retornos, né? Tem uma mudança no time, né? Promovido pelo Jordi Blanco, né? Muda um pouco a formação da sua equipe, com jogadores em outras posições. É uma característica desse time do Serrano, essa versatilidade, né? Jogadores que podem atuar em mais de uma posição, mas enfrenta uma equipe muito sólida do Duque de Caxias, com uma escalação que praticamente virou uma escalação decorada, a gente pode dizer, da torcida do Duque de Caxias, porque é um time que se repetiu muitas vezes, é um time que tem entrosamento, muito bem treinado pelo técnico Tinoco. A ver como isso se resolverá dentro de campo, né? Eu vejo, assim, um leve favoritismo pro Duque de Caxias por conta do que produziu durante a competição. Mas o Serrano, no primeiro jogo, num jogo difícil, né? Empatou, né? Segurou um empate lá no Atílio Marotti, teve chance, né? Assim como o Duque de Caxias teve. Hoje um novo empate leva a decisão para os pênaltis, mas sem dúvida vai ser um grande jogo aqui no Marrentão, Vitor. Agora, é legal a gente deixar claro que o objetivo principal das duas equipes já foi atingido, que é o acesso. Agora é um bônus, né, Vitor? É um bônus. Isso faz até com que o jogo seja um jogo mais franco, né? A tendência é essa. Mais leve, exatamente. As duas equipes sem tanta responsabilidade, a gente pode dizer assim, né? O que realmente valia era o jogo de duas semanas atrás, né? Quando o Serrano empatou lá com o Barra da Tijuca no Atílio Marotti, conquistou o acesso, e o Duque de Caxias com tranquilidade venceu o Goitacás por 2-0 aqui no Marrentão e também conquistou o seu acesso. As duas equipes conquistaram, né, o seu objetivo. Equipes que já disputaram a Série 2 agora estão de volta e agora é esse plus, né, como você falou, é o bônus. Então é um jogo mais leve, as duas equipes sem tanta responsabilidade, a gente pode ter um jogo mais franco, mas até mais aberto o jogo, sem dúvida, melhor de se assistir aqui no Marrentão, Vitor. Galera presente, ótimo número aqui no Marrentão, né? A gente tem que deixar claro que a imagem principal que vai para você que tá aí do outro lado, ela mostra apenas o lado da torcida do Serrano. A torcida do Duque de Caxias está aqui mais próxima à nossa cabine. Um ótimo número, né, Vitor? Um ótimo número, acredito que superior até ao do jogo contra o Goitacás, que foi realizado há duas semanas aqui mesmo no Marrentão. Então, expectativa até de quebra de recorde de público dessa Série B1 do Campeonato Carioca, quem sabe, né? Duque de Caxias e Serrano já aí no gramado, já o protocolo de entrada vai ser agora, né? Chefiado ali pelo árbitro da partida, o senhor Carlos Tadeu, ele pega a bola e os jogadores estão no gramado para a decisão da Série B1 do Campeonato Carioca. Vem aí Duque de Caxias e Serrano, que seja um grande jogo, que seja uma grande decisão para premiar você que está aí acompanhando a gente no Cariocão TV e para premiar também quem veio aqui ao estádio Marrentão em Xerém. O estádio tem capacidade aí para pouco mais de 3 mil torcedores e a gente espera aí que quebre o recorde de público da Série B1 do Campeonato Carioca. Aliás, a torcida do Serrano fez uma grande festa na semana passada no Atílio Marotti e, como é aqui pertinho também de Petrópolis, também comparece em grande número. Jogadores se cumprimentando também a arbitragem no protocolo da Federação de Futebol do Rio de Janeiro. E daqui a pouquinho a gente vai ouvir também aí os personagens do jogo antes da bola rolar. Bernardo, você falou que o Duque de Caxias tem um ligeiro favoritismo por conhecer o campo, por conta da situação também do desfalque do Diego Macedo, que pode ser um desfalque importante. Mas é impressionante como as duas equipes sobraram nesse campeonato, né? O Duque de Caxias, como disse o Gabriel Farias, tem 100% de aproveitamento aqui no Marrentão. O Serrano, praticando um futebol bonito, ofensivo, vistoso. A exemplo do Duque também, né? Mas com uma escola diferente, o Jordi Blanco vem lá da Espanha para implementar uma metodologia de trabalho no Serrano e vem conseguindo. Ou seja, são dois times que merecidamente estão aqui, dois grandes times. E é importante a gente olhar com carinho para a qualidade do futebol que vem sendo desempenhado pelos dois. Já você fala, porque o Gabriel Farias vai ouvir nesse momento o Tinoco, treinador do Duque de Caxias, diretamente do gramado aqui do Marrentão. Diga lá, Gabriel. Tinoco, boa tarde. Duque de Caxias com uma campanha perfeita dentro de casa. Conseguiu pelo menos trazer um empate de Petrópolis. Você acha que o Duque tem a obrigação de ser o protagonista hoje? Boa tarde. Jogo difícil, a gente sabe, da grande equipe que é o Serrano. A gente, diante da nossa torcida, na nossa casa, a gente vai tentar fazer uma imposição e buscar o resultado que interessa pra gente, que é a vitória e selar esse grande trabalho que a gente fez com o título. Serrano vem com dois desfalques na zaga. Isso foi algo que você observou na escalação, quando recebeu a escalação do Serrano, e como tentar explorar isso? A gente já sabia da suspensão do Diego, né? E uma outra do Zaidan, que tem uma lesão, que já não jogou o primeiro jogo. A gente estuda, né, o adversário, assim como ele também nos estudou, e a gente espera aí não ser surpreendido por aquilo que ele preparou lá. Obrigado, Tinoco, boa sorte. Vamos então diretamente. Já vou, Vitor. Isso.
diretamente para o Jordi. Vou posicionar aqui. Jordi, dois desfalques hoje na zaga. Como lidar com isso diante de um Duque de Caxias que tem uma campanha com 100% de aproveitamento aqui no Marrentão? Não, óbvio, não é desejável, né? Foi uma pena. Mas o que temos, não perdemos tempo em pensar nas coisas negativas, sino quais são as qualidades desses jogadores que vão suplir para tentar aproveitar elas e lograr que defensivamente continuemos fortes e não só isso, sino também aproveitar as qualidades para poder atacar melhor. Vocês têm uma excelente campanha como visitantes, né? E podem tentar surpreender o Duque de Caxias nesse sentido. E vocês enfrentaram o Duque aqui nesse mesmo Marrentão num jogo que foi bem interessante, um 3-2. O que aquele jogo ou os outros jogos de vocês como visitantes deixam de lição para tentar ser utilizado hoje? Não, nós tentamos sempre fazer o mesmo, apertar ao máximo e para recuperar rápido e depois tentar jogar para ter mais ocasiões e também cansar eles para evitar que depois eles possam atacar melhor. Aqui não fizemos um grande jogo a nível defensivo, fomos bastante fracos nesse sentido, mas nos serviu para entender e desde aquele jogo a gente só recebeu um gol e esperamos que hoje seja um dia bom também nesse sentido. Obrigado, Jordi. Boa sorte. Vitor, só fazendo um agradecimento especial. Sim. À assessoria do Serrano e até mesmo ao Jordi, porque aqui no Marrentão os bancos ficam em lados opostos e o Jordi fez a gentileza de atravessar todo o gramado e participar aqui do nosso protocolo de entrevistas. E já foi correndo para a foto, né? Para aparecer na foto que pode ser a do campeão da Série B1. Aliás, parabéns ao Jordi, né? Já falando muito bem, a gente já consegue compreender muito bem o que ele diz, tá aí desde o ano passado comandando o Serrano. Mas voltando ao assunto que eu ia puxar, ô Bernardo, impressionante como esses dois times praticaram um futebol vistoso. O Serrano, como o próprio Jordi disse, né? Um time que gosta muito da bola. E o Duque de Caxias com dois meias de qualidade, com o Valber, com o Aloysio. É impressionante como esses dois times fizeram grandes jogos na Série B1 e foram premiados e hoje estão aqui decidindo o título. Sem dúvida, Vitor. Duas equipes que jogam pra frente, a gente pode dizer, né? O time do Serrano, até como o Jordi mesmo destacou, né? Tem essa versatilidade a seu favor, porque jogadores que atuam em mais de uma posição. Você tem ali um lateral que também atua como zagueiro, que pode atuar como volante. Jogadores do meio campo que atuam, né, como volante, também como meias. Enfim, é uma versatilidade muito grande do time do Serrano que permite ao Jordi poder alterar a equipe taticamente várias vezes durante o jogo. Uma coisa importante que ele falou foi realmente no jogo, né, da fase inicial, que o Duque de Caxias venceu por 3-2, o time do Serrano deu muitos espaços defensivos e parece ter corrigido isso mais à frente, porque depois o Serrano praticamente não sofreu gols, né? Foi assim na semifinal, sofreu apenas aquele gol do Barra da Tijuca no primeiro jogo da final, mesmo no jogo que fechou a fase inicial, o Serrano venceu o Paduano por 1-0, pelo menos a parte defensiva ficou um pouco ajustada, mas hoje tem dois desfalques importantes, como também o Tinoco falou, né, na sua participação, não tem o Zaidan e o Diego Macedo, que são titulares absolutos. Diego Macedo, principalmente por ser o capitão, e exercer uma liderança, né? E o Zaidan, ele normalmente joga com a 4, né? Mas ele joga na zaga, joga na lateral, joga de volante, é um cara muito versátil e me parece ser o coração desse time do Serrano, né? Fez uma grande Série B1. Certamente, é um jogador que é muito difícil ser substituído pelas funções que ele faz em campo, né? Verdade, e hoje tem até uma mudança com a saída do Yuri, né? Que eu pelo menos esperava que fosse ser o titular. Entra, né, o Danilo, que é também um garoto muito promissor. Surgiu no ano passado no Séries, né? A gente acompanhou partidas dele pela Série B2. Um garoto muito novo, com menos de 20 anos de idade, mas que teve boas partidas. Hoje tem a sua chance, né, como titular. É o time do Serrano, com alguns desfalques também, com mudanças. O Magdiel volta a ser titular no campo de ataque, enfim. Mas é uma equipe versátil, como a gente falou, e essa é a característica, né, principal, a virtude do Jordi Blanco, poder adaptar a sua equipe, né, a essas dificuldades. O Serrano também chega com condições para enfrentar a equipe do Duque de Caxias. Tem tudo para ser um grande jogo aqui no Marrentão, Vitor. Vamos lá, que seja uma grande partida. Últimos 90 minutos da Série B1 do Campeonato Carioca, agora no Cariocão TV. A saída do Serrano com o Fabinho Polhão. E a bola está rolando em Xerém. Vamos juntos a partir de agora aqui no Cariocão TV para Duque de Caxias e Serrano, a grande decisão da Série B1 do Campeonato Carioca. Que seja uma grande partida, conheceremos agora o campeão da Série B1. Essa bola saiu, Vandinho não alcançou, o lateral é para o Duque de Caxias. Já está ali se posicionando o Israel para fazer a cobrança. Um dos líderes em assistências na competição, Israel. Domínio do Magé. Recuando bola. Quieta a ultrapassagem, é desarmado o jogador do Duque. Melhor para o Serrano, que já avança com o Tartar. Passa do lado esquerdo para o Magdiel. Se esforça, mas não evita a saída. É lateral, que favorece a equipe do Duque de Caxias. Cobrança já feita na direção do Aloysio. Escapa bem na marcação do Rafinha. Aloysio, bola para o Chula. Aí o artilheiro tentou o domínio, foi desarmado. Insiste o Chula. Melhor para o Dubilde, ele vai para o chão. E a arbitragem paralisa e pega a falta do Chula em cima do Dubilde.
Primeiros movimentos de jogo aqui no Marrentão, lembrando para quem chegou agora, no jogo de ida, empate em 0-0 na semana passada no estádio Atílio Marotti. Então quem vencer aqui é campeão. Em caso de um novo empate, a disputa vai para os pênaltis. Posicionado aí o Luiz Henrique, ele que é o capitão da equipe, né? Se o Serrano for o campeão, Luiz Henrique levanta a taça. Sai jogando na direita. Recebe aqui o Danilo. Passe à frente lá para o Valdir, dividiu com o Edmário. A bola sai, é só lateral para o Serrano. O Edmário sentiu, né? Essa dividida aí com o Valdir, levou a pior o zagueiro do Duque de Caxias. E o jogo está parado. Vitor. Diga, Gabriel. Luiz Henrique, 44 anos de idade, quase 20 clubes na carreira. Essa trajetória do goleiro do Serrano, um dos experts em divisões do Campeonato Carioca. É, ele falou pra gente na entrevista no jogo contra o Barra da Tijuca, né, que ele tem mais de 15 acessos na carreira, mas esse foi o mais especial. E agora vai tentar coroar com um título, podendo levantar mais uma taça o goleiro do Serrano. Parece que é complexa a situação do Edmário aí na tela pra você. Vamos rever o lance. Ficou a perna direita dele, né, nessa dividida com o Valdir. Vamos torcer para não ser nada sério com o zagueiro do Duque. Vai se levantando, coloca o pé no chão e vai ter que sair, né, porque recebeu atendimento. No jogo passado, o Edmário deixou o campo com uma lesão. Tá fora do campo o Edmário, temporariamente com um a menos o Duque. Sai jogando do build. Esse é o Vandinho. Vandinho, ex-jogador do Duque de Caxias. Rafinha. Vem avançando. Tá na marcação dele o Valber. A bola é recuada pro Michel Pires, que já abre de novo no Rafinha. Tartar. Magdiel faz o recuo. Domínio do Michel Pires. Ele abre os braços. Fica sem opção. Volta lá no Vandinho. Recebe o Tartar, tem liberdade, já fez o levantamento, corta Juan Lopes, complemento do Magé. A bola vai sobrar de novo para o Serrano, só de cabeça Juan Lopes outra vez. Cibito, não funciona a cabeçada, bola recuperada, Vandinho, recolhe para o Serrano. E aí o Tartar tentou a devolução, não foi legal. Bola que sai pela linha de lado, lateral para o Duque. Já está de volta o Edmário, né? Novamente no campo. Bola esticada para o Aloísio. Recuo do Vandinho, vai ficar aqui com o Luiz Henrique. O Aloísio tenta fazer a pressão. Bola devolvida para o Vandinho. Michel. Ainda Michel Pires. Sai jogando na direita com o Dubild. Passamos dos 4 minutos. Valdir. Recebeu, centralizou a bola. Cleiton na devolução para o Valdir. Escapa da marcação. Edmário. Aparece e recupere. Aí vem o Aloísio. O Edmário se mandou, hein? O Aloísio chamou a falta, ela não veio. Então vem o Serrano com o Fabinho Polhão. Escapou, Polhão bateu mal. E ela vai pela linha de fundo. E é tiro de meta pro Duque de Caxias, o suficiente pra galera do Serrano acordar aqui no Marrentão. Você revê o chute do Fabinho Polhão. Não pegou legal na bola. Aliás, um duelo de artilheiros hoje, né? Fabinho Polhão de um lado, Jonathan Chula do outro. São os dois principais goleadores da competição. Juan Lopes foi pro chão, a arbitragem vai dar bola para o Serrano. Juan caiu em cima da bola e abraçou, né? E o árbitro interpretou então como falta para o Serrano, você revê aí. Vai ter então a oportunidade de colocar a bola na área o time do Serrano. Tá ali o Magdiel. Posicionado junto com ele também ali o Valdir. Passamos dos 5 minutos. Magdiel canhoto, Valdir o destro. É falta perigosa que favorece o Leão. O árbitro vai conversar com a galera ali na área. Não tá valendo isso não. Valdir cobrou, a bola foi na direção do gol. Mas ele não tinha autorizado ainda. Aí o Valdir vai. Tem que bater de novo a falta, né? Ou ele ou o Magdiel. Olha a torcida do Serrano na tela, marcando presença e ótimo número também aqui no Marrentão. Cerca de 80 torcedores. Autoriza a arbitragem.
Vem o Valdir, pé direito, levantou na área, subiu de cabeça o Cibito para fazer o corte. E ela sai para mais um arremesso lateral. Tá aí o Vandinho recuando. Esse é o Michel Pires. Outra vez Vandinho. É começando no Rafinha. São as emoções da decisão da Série B1 na tela do Cariocão TV. Lembrando que a agendinha está lotada. Amanhã tem semifinal da Série B2. Direto do estádio Nélio Gomes, Belford Roxo e Zinza. E na segunda-feira, direto da Rua Figueira de Melo, São Cristóvão versus Bom Sucesso. Definição dos finalistas da Série B2. Times que querem estar aqui neste campeonato, né? Nesta divisão, na Série B1, na próxima temporada. Cobrança do lateral do Israel, ele já recebe de volta. Tenta a ligação lá pro Aloísio. Corte feito por baixo, a bola sai, o lateral é do Serrano. Apesar dos protestos ali do Aloísio, o arremesso lateral é para o Leão. Tá aí o Cleiton. Adiantou demais o Vandinho, foi desarmado. Do Build fez o corte. Ela fica aqui com o Danilo. E aí o recuo na direção do Vandinho de novo. Danilo à frente. Era pro Cleiton e a arbitragem para e pega a falta. Se revê aí o lance, a falta em cima do Rafinha. Tá aí o Vandinho. Michel. Na marcação dele o Cibito. Ele solta essa bola no Valdir. Recua arriscado pro Vandinho, vai ter que voltar lá no Luiz Henrique. Duque vai subindo a marcação, vem o Luiz Henrique. Já despacha lá pra frente. Sobe Edmário de cabeça, corta parcialmente. Recolhe o Polhão, passe funciona pro Valdir. Avança Valdir, vai pro chão, nada, nada. Vida que segue, bola com o Digão. Corredor pro Cibito. Tem liberdade o Cibito, avança o Duque de Caxias. Cibito tentou o corte, foi travado. E o Luiz Henrique não evita o escanteio. Escanteio para o Duque de Caxias. E já aí mais uma vez o corte preciso, né? Do Build. Tem outra bola em campo, né? Tem que tirar. Tiraram. Vem escanteio, vem Valber para a cobrança. 9 minutos do primeiro tempo. Tá autorizado o Valber, vem bola na área. Partiu Valber, perna esquerda, levantou na área, subiu de cabeça o Danilo. E aí o Serrano vai tentar puxar o contra-ataque com o Magdiel. Disputa intensa pela bola, o Valdir vai pro chão e é só lateral. Juizão quer jogo, hein? Não tá marcando qualquer contato, não. Edmário. Acenando aqui o Valber. Passe à frente pro Digão. De primeira pro Valber. Devolução pro Digão. Foi muito forte. Ela sai o lateral. Favorece a equipe do Serrano. Não, favorece é o Duque. E aí, o Danilo não gostou muito. O clima esquentou um pouquinho. O árbitro vai ali falar alguma coisa com o Digão. E o lateral é do Duque. Não, é do Serrano. A galera não se decide também, aí complica um pouquinho, né? No fim das contas, a marcação é pro Serrano. Passamos dos 10 minutos. Briga Michel, perde a bola, vem o Chula, tem o Aloísio no comando. Chula pro Aloísio, cara a cara, Aloísio bateu no travessão. Olha só, abre Israel, tira em cima da linha, Magdiel sensacional. Insiste Israel pela direita, desarmado, perde a bola. Incrível, incrível a chance que teve o Duque de Caxias. E aí na sequência a falta do Polhão em cima do Edmário, veja outra vez. Jonathan Chula para Aloísio. Aloísio por cobertura, a bola caprichosamente bate no travessão.
O Chula não alcançou, o Israel alcançou. Magdiel, sensacional! E aqui tem mais um lateral para o Duque de Caxias. Que chance teve o tricolor! Aloísio para Digão. Outra vez Aloísio, de novo Digão. Tem liberdade Digão. Invadiu a grande área, tentou o cruzamento. Foi travado em cima da hora pelo Danilo. E aí sai do gol Luiz Henrique. Bernardo Oliveira, a primeira grande chance do jogo é do Duque. O jogo começa bom, Vitor. A gente, nos primeiros 3, 4 minutos, o Serrano até ameaçou uma pressão, mas o Duque de Caxias, depois do início um pouco nervoso, já começa a colocar a bola no chão, já começa a ganhar terreno. Teve uma grande chance com o Chula. Agora o time da casa um pouquinho melhor. Aloísio pro Edmário se aventurando no ataque. Chega antes o Cleiton, recua lá pro Luiz Henrique. O Edmário continua pressionando. Aí o Cleiton. Passe à frente, domínio do Rafinha. Invertido também o Rafinha. Aí tem falta em cima dele, falta do Valber. Vamos ver de novo a sequência de chances do Duque de Caxias. Olha só, o Chula muito inteligente, né? Viu a ultrapassagem do Aloísio. O Aloísio na cavada. Caprichosamente a bola bateu no travessão. Olha o Chula. Se esticou, não alcançou. O Israel bateu e o Magdiel fez um gol pro Serrano, né? A verdade é essa. Tirando essa bola em cima da linha. Vandinho. Vamos ver o que vai fazer o Vandinho. Tá pressionado. Ainda ele com a bola. Chutou em cima do Israel. Foi esperto o Vandinho. E é tiro de meta para o Serrano. Jogo é bom. Grande decisão da Série B do Campeonato Carioca aqui na tela do... Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda, você que está curtindo, acompanhando neste sabadão. Não temos Carioca jogando hoje pelo Campeonato Brasileiro, né? Mas temos esse grande jogo aí para você curtir, a grande final da Série B1. Tá aí o Rafinha. Ligação à frente para o Polhão, usou o braço. Não vale a jogada, a falta é para o Duque. Passamos dos 13. Cobrança do Juan Lopes. Corte da defensiva do Serrano. Insiste o Duque com o Israel. Botou na frente lá pro Aloísio. Antecipação do Vandinho. Segue na marcação Aloísio. Ainda o Vandinho. Passe à frente. Foi pro chão. Tartá, tem falta em cima dele. Falta do veterano, experiente jogador. Tem uma passagem aí marcante pelo Fluminense. Lembrando que o Duque de Caxias tem 100% de aproveitamento jogando aqui no Marrentão no campeonato. E o Serrano só perdeu um jogo como visitante. Justamente para o Duque de Caxias. Ou seja, o Serrano tem uma grande campanha como visitante e o Duque tem uma grande campanha como mandante. Definitivamente são os dois melhores times do campeonato, né? A arbitragem já está marcando uma falta na origem da jogada. Falta que favorece o Duque. Futebol nem sempre ele é justo, né, Bernardo? Mas essa Série B1 foi justa com respeito aos demais participantes, né? O Goitacás fez uma ótima campanha, o Barra da Tijuca fez uma ótima campanha, tomou um gol no final e acabou perdendo a vaga para o Serrano. Mas, definitivamente, temos dois grandes times disputando essa decisão. Que conquistaram o acesso com merecimento, Vitor. Principalmente o Duque de Caxias até teve uma supremacia muito grande sobre campeão o Goitacás. Campeão do primeiro turno, né? Campeão do primeiro turno e nos dois jogos, né? Venceu o primeiro lá em Campos e o segundo aqui venceu o segundo jogo por 2-0 com muita tranquilidade, né? Marcou 2-0 logo no primeiro tempo e depois só administrou. O Serrano teve um pouco mais de dificuldade, usou, né, a vantagem a seu favor, né? Com os dois empates a que tinha direito pela melhor campanha que teve, mas foi também um acesso justo porque no primeiro jogo nós estávamos lá, né, em Moça Bonita, vimos um jogo muito equilibrado. No segundo jogo, no Atílio Marotti, o Barra da Tijuca foi melhor no primeiro tempo, o Serrano foi no segundo, foi também um empate justo, claro. O Serrano usou, né, a vantagem do resultado a seu favor, mas também conquistou o acesso com muito merecimento. Lembrando que o Serrano foi semifinalista da Copa Rio, ficou a um jogo de voltar a uma competição nacional. Ficou a um gol de levar o jogo para os pênaltis com a Portuguesa, né? O jogo lá no Atílio Marotti. Então realmente é uma temporada de muito destaque do time do Serrano. Falta em cima do Danilo. Falta que favorece a equipe serranista. Não valeu a cobrança, só no apito. Segunda vez que acontece isso com o Valdir já no jogo, né? Tá autorizado o Valdir.
Michel Pires. Marcado pelo Cibito, tentou a tabela, melhor para o time do Duque de Caxias, que já recolhe, passe errado do Magé. Bola recuperada, vem o Duque, Cibito, para o Aloísio, acionou o Chula, vem o artilheiro, Jonathan Chula, cortou para o meio, Jonathan Chula, bateu travado, olha a sobra, tira mal a defesa, Valber dominou, bateu travado, insiste o Duque, briga Chula, ele gira, devolve para o Valber, passou pela marcação, foi para a linha de fundo, ainda Valber, tentou o cruzamento, bola desviada e sai a escanteio para o Duque. Já vai se encaminhando lá o Valber para fazer a cobrança. Passamos dos 16 minutos. Tô observando, cara, o Dioguinho tá em campo e eu não vi o Eberson. Já a gente confirma essa informação aí. Me parece que o Dioguinho é titular no Duque. Camisa 18. Valber. Partiu pra bola, perna esquerda, levantou na área. Luiz Henrique sai de soco. Esse aí é o Dioguinho. Deixou a bola pro Valber. Mas não tá valendo a arbitragem. Tá marcando uma falta de ataque. Vitor. Sim. Confirmando aqui com a comissão técnica da equipe do Duque de Caxias. Realmente a previsão era do Eberson iniciar jogando. De última hora o Dioguinho acabou entrando. E não foi por nenhum motivo de lesão, não. Uma escolha, opção mesmo do técnico Tinoco. Depois de ter narrado aquele Serrano e Barra da Tijuca, eu tô traumatizado com numeração, irmão. Então eu confio tudo. Camisa 18, o Dioguinho tá em campo então. Galera do Serrano tá traumatizada também, eu sei, tenho certeza disso. O 3 que era o 14, né, Vitor? Foi uma confusão lá na Tiro Maranhão. O 13 era o 14, aliás, o 14 era o 13, depois virou o 14 de novo. Aí saiu, entrou o 13. É, enfim. Aqui tá tudo certo. Mas o Dioguinho tá jogando, fazendo uma espécie ali de terceiro zagueiro, né? Já já é assunto pro Bernardo analisar esse posicionamento do time do Duque de Caxias. Tá aí o Valber. Tem falta em cima dele. Digão. Aloísio. Recebeu Aloísio. Passou o pé em cima da bola. Voltou o Valber. Outra vez Aloísio. Vai ter que recuar essa bola. Vai ficar lá com o goleiro Pedro. Esse é o Dioguinho. Dioguinho vem trazendo para o centro. Virada de jogo. Briga aqui o Digão. E ganha do Danilo. Vem o Digão, vem o Duque. Digão se manda, vai embora na velocidade. Digão fez o passe nas costas do Cibito. Ele se esforça, mas perde a bola. Insiste o Duque. Magé. Prefere recuar, recomeçar a bola nos pés do Valber. Olha pra área. Saiu o cruzamento, é pro artilheiro, é pro Chula. Ajeitou, Vandinho. Corta esquisito. Israel briga e faz a falta. Acabou acertando o Tartá, falta clara do Israel. São dois volantes, né, Dioguinho e Eberson, mas com características diferentes. O Dioguinho é mais alto também, hein, Bernardo? Sem dúvida, Vitor. O Dioguinho a gente já conhece, né, da época de americano, também passou pelo Goitacás. É um jogador com uma saída de bola interessante. É o que você falou, ele tá atuando como um terceiro zagueiro, pela direita, a gente pode dizer, né? É, no centro, né, da zaga fica o Juan Lopes e o Edmário faz o terceiro zagueiro, né, pela esquerda, né, o Juan Lopes mais centralizado, Dioguinho na direita e o Edmário na esquerda. O que está beneficiando o time do Duque, principalmente, é jogando com o Digão muito espetado como ala, assim como o Israel. O Digão até agora está ganhando todas as divididas do Danilo. Do Danilo, que é zagueiro de origem, está atuando improvisado, talvez tenha sido até uma orientação do Tinoco. O Digão está forçando muito em cima do Danilo e está ganhando as melhores divididas. O time do Serrano está com muita dificuldade para chegar ao ataque, porque o Cleiton e o Michel Pires até agora não fazem uma boa partida. Então, é muito... com muita dificuldade, né, na hora do passe, o time do Serrano errando muitos passes, o Cleiton e o Michel Pires muito mal no jogo, o Tartá também apagado, e aí o Digão mais uma vez. Outra vez Digão, nesse duelo particular aí com o Danilo. Já começa nos pés do Valber. Olha o Valber, o campo abriu pra ele. Vem o Valber, perna esquerda, vira o jogo, é pro Dioguinho. Recebeu o Dioguinho, passe curto, no Magé. Devolução pra Valber. Agora ele tá cercado, vai pro chão, falta nele. Vitor. Gabriel. Até para acrescentar na discussão de vocês, no jogo passado, esse movimento do Tinoco já havia acontecido. Ele iniciou a partida com o Israel na lateral e percebendo a dificuldade em conter as investidas do Magdiel por aquele setor, ele passou o Eberson na ocasião para fazer o papel de lateral e adiantou um pouco mais o Israel. Movimento que agora parece repetir, só que com a entrada do Dioguinho. Gabriel Farias do Gramado observando tudo. Você está vendo aí que o Luiz Henrique foi lá conversar
com a equipe de arbitragem. Temos aqui a parada técnica, é hora de análise. Então, Bernardo Oliveira, qual é do jogo? Por enquanto, 0-0. Vitor, como eu vinha dizendo, até os primeiros 5 minutos o time do Serrano ainda ameaçou alguma coisa, mas sem levar muito perigo. A partir daí, o time do Duque de Caxias começou a ganhar campo, começou a ganhar terreno. Nesse momento, o time da casa é melhor. Não à toa teve, né, a melhor chance do jogo até aqui, né, aquele chute, aliás, o passe do Chula, muito bom para o Aloysio, com muita categoria, ele encobriu o goleiro Luiz Henrique, a bola bateu na travessão e o Israel ainda teve a chance, né, no rebote. O time do Duque de Caxias é melhor no jogo, até essa parada técnica, tá melhor na partida, muito por conta disso que eu falei, né? O time do Duque de Caxias jogando desse jeito um pouco diferente, com esses três zagueiros, adiantando o Israel para essa função de ala direita, o Digão aqui na esquerda, forçando muito em cima do Danilo, tá levando vantagem na maioria das vezes. O Cibito também, que é um atacante muito rápido, muitas vezes cai aqui para fazer esse corredor do lado esquerdo. E tem, às vezes, um buraco na defesa do Serrano, quando o time do Duque de Caxias avança pela esquerda. Já não é a primeira vez que o Valber recebeu com muita liberdade, assim como o Digão, no lance, inclusive, principal do jogo até aqui. O Aloysio recebe, né? Passa pela as costas da zaga, né, e encobre o goleiro Luiz Henrique. Então o time do Serrano precisa acertar primeiro o lado direito da sua defesa, e os jogadores do meio campo precisam entrar mais no jogo. O Cleiton e o Michel Pires um pouco menos, né, porque tá um pouco mais preso à marcação, mas os dois que têm características de levarem a equipe ao ataque, até agora estão errando muito espaço, assim como o Tartar, muito bem marcado pelo Magé ali no meio de campo. O Tartar não tá tendo liberdade também para construir as jogadas da equipe do Serrano, e com isso os atacantes ficam muito isolados. O Magdiel preso lá na ponta esquerda, quase não é acionado, assim como o Valdir, que você falou muito pouco até aqui, e aí o Fabinho Polhão, claro, né, sem a aproximação dos dois atacantes, fica muito isolado na frente. O time do Serrano precisa acertar defensivamente, principalmente o seu setor de meio campo, para melhorar no jogo. Até aqui o time do Duque de Caxias é melhor na partida, Vitor. Terminando a parada técnica, eu falava sobre o Luiz Henrique, né, o Luiz Henrique foi lá conversar com o árbitro, daqui a pouco eu vou pesquisar aqui a idade do árbitro, o Carlos Tadeu, mas é um dos jovens árbitros do futebol do Rio de Janeiro, mas eu posso fazer essa comparação com o goleiro do Duque de Caxias. O Pedro, goleiro do Duque, nasceu em 2000, 23 anos de idade. O Luiz Henrique tem 44, ou seja, o Luiz Henrique tem idade para ser pai do goleiro do Duque de Caxias. Mais que o dobro, né? É verdade. É o confronto, né? Incrível, de dois grandes, né, goleiros, né? O Pedro, um goleiro muito jovem, muito promissor, que assumiu a titularidade ao longo da Série B1, né? O titular era o Diego, né? Que hoje está no banco, o Diegão. O Pedro assumiu ele a titularidade. Tá, desculpa te cortar, Bernardo. O Luiz Henrique continua falando com o árbitro. Vai levar o cartão, né? Vai levar o cartão merecido. Fala peça, Luiz Henrique, hein? Cartão amarelo para ele. Todo respeito, mas como encheu a paciência do árbitro? Ih, vai ser expulso! Vai ser expulso! Tá expulso o Luiz Henrique! Por conta do falatório! Ele falou, perturbou a cabeça do árbitro e o árbitro expulsou com dois amarelos. E agora o Serrano vai ficar com um jogador a menos na final da Série B1. E o detalhe, sem o capitão da equipe. Luiz Henrique, o capitão, está expulso e o Serrano vai jogar com um a menos. E o Jefferson vai ter que entrar, Bernardo Oliveira. Uma expulsão infantil, pra dizer o mínimo, né? 44 anos. Exatamente, o que eu ia falar. Me admira um jogador com a experiência que o Luiz Henrique tem, né? Com a vivência, a rodagem dele no futebol, ser expulso por reclamação. Levar dois cartões por reclamação no intervalo de menos de um minuto. E aí, né, eu te pergunto, reclamação de quê? Exatamente, ele não entendi. Reclamando de quê? Que não teve nenhum lance polêmico a favor do Duque de Caxias até aqui. Não teve um pênalti, não teve cartão que não foi dado. Eu mesmo queria entender qual foi a reclamação do Luiz Henrique com tanta veemência que o fez levar dois cartões assim. Por isso que eu falei, repito, me admiro um jogador com a experiência do Luiz Henrique ter esse tipo, né, de punição, uma expulsão completamente desnecessária, infantil, que poderia ter sido evitada. Agora o Jefferson vai ter que assumir a responsabilidade, prejudica muito o Serrano no jogo. Demais, né? Diga, Gabriel. Carlos Tadeu Ferreira de Castro, 25 anos, árbitro de 98. Também tem idade pra ser filho do Luiz Henrique, né? E aí eu tava elogiando o Luiz Henrique, cara, quando ele fez essa bobagem aí. Ele tá falando desde a parada técnica, eu comentei aqui, ele foi lá tirar satisfação com o árbitro, e falou, levou o amarelo. E aí depois que levou o amarelo, ele continuou falando, né? E aí foi expulso pelo Carlos Tadeu. Vamos ver quem vai ser o sacrificado, né? Alguém vai ter que sair pra entrada do Jefferson. Camisa número 7, sai Valdir. Rapaz, imagina o Valdir agora, hein? Vai ter que ficar fora da decisão por causa disso, hein, Bernardo? E agora muda um pouco, né, Vitor, a característica do time do Serrano, porque agora, evidentemente, perde um jogador ofensivo. Claro, vinha muito apagado no jogo, eu tinha destacado agora há pouco, mas agora se fecha um pouco mais, querendo ou não, né? Vai ter apenas o Magdiel como essa válvula de escape do lado esquerdo, né? O Valdir vinha preenchendo esse corredor direito, não vinha bem também, muito por conta da boa partida que o Digão vem fazendo até aqui, defensivamente, principalmente ofensivamente, em cima do Danilo. O time agora do Serrano muda um pouco, né? Vai ter que se fechar um pouco mais a essa altura, né? Com uma expulsão tão cedo, o time do Serrano, evidentemente, vai ter que se fechar para segurar o empate e vai
vai buscar nas investidas do Magdiel e do Fabinho Polhão uma chance, quem sabe num contra-ataque para marcar o seu gol. O jogo vai recomeçar então, Serrano com um novo goleiro, Jefferson está no gol. Ele que se destacou no CAC Brasil, né? Durante a Série C do Campeonato Carioca, cria do América. Vem o Balber, faz o levantamento, a bola já passou, olha o desvio para fora! Cibito desviou, o Jefferson frio no jogo, né? Saiu mal. E o Cibito livre, finalizou, ela foi pela linha de fundo. Vitor. Gabriel Farias. Você falou do Luiz Henrique com 43 anos de idade, o Jefferson entra com 22 aninhos para defender a meta do Serrano. E sobre a expulsão, primeiro amarelo por reclamação e segundo amarelo por ter peitado o árbitro. E aí tá expulso então o Luiz Henrique. Olha o Jefferson. Dá um bico lá para frente na direção do Polhão. Antecipação precisa do Juan Lopes. Dividiu e acabou cometendo a falta de ataque. Depois você passa pra gente aí, Gabriel, quem assumiu a braçadeira na vaga do Luiz Henrique, né? Que será o responsável caso o Serrano venha a ser campeão. O responsável pelo levantamento da taça. Vem o Serrano. Fabinho Polhão tenta o domínio, é desarmado. Edmário. Passa na esquerda para Digão. Foi arriscado, mas funcionou. Valber. Pro Chula. Chula escapou da falta, ainda Chula com ela. Valber mais atrás no Edmário. De Edmário para Magé. Vai girando a bola o time do Duque de Caxias com 22 do primeiro tempo. Juan Lopes. Outra vez Magé. Edmário. Olhou a movimentação ainda Edmário, preferiu voltar, tem paciência o Duque de Caxias. Tem muito jogo ainda pela frente, o Duque tem um homem a mais. Dioguinho. Valber. Recebeu, tá marcado pelo Cleiton. Acionou de novo o Edmário. Edmário. Pra Valber. Vem o Valber, vem levando, Valber à frente, era pro pivô do Chula, Vandinho se antecipa, vai pro chão e tem falta nele. Falta em cima do Vandinho, que também está reclamando ali com a arbitragem. Gol. 23 minutos. Segue 0 para o Duque de Caxias, 0 para o Serrano. Você curtindo ao vivo de graça aqui na tela do Cariocão TV. É a final da Série B1. Quem vencer é campeão. O empate leva a disputa para os pênaltis. A bola correu mais do que o Danilo esperava. Tô vendo o Tinoco aqui, a gente fica bem perto do banco de reservas do Duque, pedindo paciência, né, Gabriel Farias? É isso, pedindo calma aos jogadores, e esse foi um pedido já na parada técnica. Ele segue insistindo bastante, pedindo pro Duque rodar a posse da bola agora que tem um jogador a mais. No Serrano, só agora o Magdiel com a braçadeira de capitão. E vem o Duque de novo com o Digão. Valber, tá cercado por dois, dividiu, perdeu. Tartá tenta sair jogando, a bola fica viva, sobe de cabeça Michel. Briga o Polhão, toma a frente e sofre a falta. Magdiel então o capitão nesse momento. Ele que é um dos jogadores mais identificados, se não o mais identificado desse elenco, né, com a torcida serranista. O Luiz saiu tão possesso, tão frustrado que não passou a braçadeira de capitão para ninguém. E há cerca de um minutinho o Magdiel recebeu a braçadeira e a responsabilidade de ser o capitão. Vai então Jefferson, 24 minutos. Jogadores do Duque reclamando da demora. Bola esticada lá na direita. Sobe o Danilo. Esse é o Tartar. Dá um bico pro alto. A Luiz consegue o domínio. Israel. Esse é Juan Lopes. Dioguinho. Centralizando no Magé. Edmário. Sendo bastante exigido o Edmário nesse começo de jogo. Tá aí o Valber. Valber pro Digão. Recebeu, olhou pra área, fez o levantamento na segunda trave. É pro Cibito, corta Magdiel e ela vai pela linha de fundo. Escanteio para o Duque. O público segue aumentando aqui no Marrentão. Vai pra bola o Valber. 25 jogados. Vem bola na área do goleiro Jefferson.
Escanteio para o Duque de Caxias, autoriza a arbitragem. Partiu Valber, perna esquerda, bateu fechado. Gol do Duque! Gol olímpico de Valber, camisa 7! Para abrir o placar na decisão! Faz a festa, Valber! E o Duque pula na frente na final da Série B1. 26 minutos do primeiro tempo. Pra festa da torcida tricolor no Marrentão. Valber, cobrança fechada de escanteio. A bola ainda bateu na defesa do Serrano e morreu no fundo do gol. Veja aí mais uma vez. Valber no levantamento, Rafinha tentou tirar, não conseguiu. É gol de Valber, é gol olímpico, é golaço. 1 pro Duque de Caxias. 0 para o Serrano, Bernardo Oliveira. Fez injustiça no placar, né, Vitor? O time do Duque de Caxias já vinha melhor desde o início do jogo. Claro, com a expulsão, passou a dominar ainda mais. E o Valber numa ótima cobrança, né, de escanteio. Como você falou, o Rafinha ainda tentou cortar, mas a bola acabou morrendo no fundo da rede. O Duque de Caxias faz por merecer essa vitória. Vinha melhor no jogo até aqui e marca o gol através de um jogador que já vinha muito bem, né? Fez uma boa Série 2 pelo americano. Agora reforça o Duque de Caxias. Vem numa grande Série B1 o Valber. E agora marca mais um gol pro Duque de Caxias, que abre vantagem nessa decisão. Com muita justiça, Vitor. O Rafinha tentou cortar, não conseguiu, mas pra mim isso não é gol contra, não. Isso é gol olímpico. A bola tinha a direção do gol. Vamos ver aí se o árbitro vai dar gol contra do Rafinha, se vai dar gol olímpico do Valber. Pra mim, gol do Valber. De qualquer maneira, o Duque tá na frente, 1-0. 27 do primeiro tempo, Serrano precisa agora do empate pra levar pros pênaltis. Vitor. Sim. A arbitragem confirmando gol contra do Rafinha, camisa 5. Tá certo. Aí, coisas do futebol, né? Deixa o Valber festejar o gol dele. O Valber festejou, tirou a camisa, né? Ele passou por um momento pessoal muito difícil recentemente. E tá dando a volta por cima do campo, né? Vem ele de novo. Vem o Valber. Abrindo aqui na esquerda. Recebe Digão pro Jonathan Chula. Chula pro Valber. Recebeu, deu do lado esquerdo. Digão, foi pro chão, queria falta. O juizão deu a vantagem. Ou não deu a falta, né, na verdade. Aí da Luizio. Valber. Mais atrás no Magé. 28 no primeiro tempo, Edmário. Mais uma vez Magé, perna direita. Valber. Pressiona o Duque no campo de ataque. Digão, de primeira pro Aloísio. Antecipação do Danilo. E aí a bola bateu por último no Aloísio e saiu. Lateral. Tá aí o Valber, né? Comemorando o gol. Acho que ele não tem essa informação ainda de que foi gol contra, né? Foi comemorar lá no banco de reservas com o Eberson. Disputa de bola vai ficar aqui com o Magé, que recua pro Juan Lopes. De novo Edmário. Participando ativamente da construção, volta a dizer, né, o Edmário. Olha o passe na direção do Aloísio. São as emoções da decisão da Série B1 aqui no Cariocão TV, tá 1-0 pro Duque. Gol contra do Rafinha na cobrança de escanteio do Valber. Eu mantenho minha posição, né, eu não tenho conhecimento de regra que os árbitros têm, mas pra mim é gol do Valber. Pedro. Primeira vez que eu falo o nome do Pedro no jogo, né? Valber. Mais atrás, de volta pro Magé. Tenta a ligação lá pro Israel. Se esforça na dividida com o Magdiel. Fica com a bola, mas ela saiu. Vamos ver de quem é o lateral. É tiro de meta, na verdade. Saiu pela linha de fundo. Agora, volta a dizer, né? Primeira vez que eu falo o nome do Pedro Serrano, só finalizou aquela bola lá do Fabinho Polão no começo do jogo. Que não levou qualquer perigo, né, Vitor? Apenas para retratar mais uma vez o domínio do Duque de Caxias, né, durante... o jogo, né? Como você falou, foi a primeira vez que o Pedro foi acionado, ainda assim sem qualquer perigo, né? O time do Duque de Caxias manda no jogo, é melhor no jogo até aqui. Mesmo antes da expulsão, o time do Duque de Caxias já era melhor, né? Antes da parada, até que já tinha criado aquela grande chance
com o Aloísio, depois o Israel no rebote. Faz por merecer até aqui o time do Duque de Caxias essa vitória. Agora o time do Serrano, né, se já estava difícil com um homem a menos, agora com um homem a menos em desvantagem fica ainda mais. Com meio de campo muito bem marcado, né, pela equipe do Duque de Caxias, o time do Serrano praticamente não tem saída, né? Apenas se limita, né, a se defender. O Duque de Caxias vai tocando bola com tranquilidade, vai vencendo com tranquilidade, com justiça, a equipe tricolor da Baixada Fluminense. Aí o Edmário, chula de letra. Joguinho, bola longa lá pro Cibito. Cibito ajeitou. Não se entenderam Cibito e Aloysio. Insiste o Israel. O Luizão vai dar o quê? Vai dar falta de ataque. Falta pro Serrano aos 30 minutos e meio. Agora, nesse momento pro Serrano, né? A gente fala que o Duque tá tranquilo, tá na dele. Serrano precisa jogar a bola e recuperar também o psicológico, né? Porque a expulsão do Luiz Henrique claramente deixou o time bem abatido. Sem dúvida, Vitor, né? A equipe já não se encontra, né? Errando muitos passes. E já vinha errando antes, né? Depois mais ainda, né? Como você falou, o Pedro não foi acionado. O Serrano ainda não criou qualquer chance perigosa no jogo. Do Duque de Caxias manda no jogo. E agora uma ladeira muito mais íngreme, né? Para o time do Serrano subir. Porque já vinha na dificuldade com o jogador a menos. Agora em desvantagem mais ainda. Não só a parte psicológica, mas principalmente os jogadores entrarem mais na partida, né? Os jogadores de meio campo, principalmente, que até agora muito bem marcados, é claro, pela equipe do Duque de Caxias, mas muito apagados no jogo, não dão qualquer ligação aos jogadores de ataque. O Magdiel e o Fabinho ficam muito isolados, e aí o Serrano, consequentemente, não cria nada, e o Pedro até aqui é um mero espectador do jogo. Cibito, desarmado por baixo, ela sai lateral. Passamos dos 31, quase 32. Tá 1-0 pro Duque de Caxias, gol contra do Rafinha. Israel, acerrado, antecipação do Magdiel. Briga ainda o Dioguinho, sai com bola e tudo, é lateral que favorece o Serrano. Amanhã tem a Série B2. E aí na Série B2 vale acesso, né? Aqui os dois já subiram, na Série B2 vale acesso. Direto do estádio Nélio Gomes, tem Belfor Roxo e Zinza, 3 da tarde. E na segunda-feira também, 3 da tarde, da Rua Figueira de Melo, São Cristóvão, e bom sucesso. Posicionado para fazer a cobrança da falta, o Vandinho. Quase 33. Vai despachar essa bola lá pra frente pro Magdiel brigar. Sobe com ele, corta Israel. Luiz vai dar falta do Israel e cartão amarelo pra ele. Israel não concorda, abre os braços. Mas tem cartão amarelo pro lateral direito do Duque. É, a torcida fica bem pertinho, né? Então alguns descem ali pra tentar falar alguma coisa com a arbitragem. ...33,5... pede atendimento ali o Magdiel. Os jogadores do Serrano já se posicionam ali na grande área. Ainda no chão o Magdiel, e ele pode ficar no chão, né, e receber o atendimento em campo, já que teve cartão amarelo. Não precisa necessariamente sair do gramado. Não sei se é bom pro Serrano ele ficar ali caído, não, né? O Serrano tá perdendo o jogo. Agora sim vai se levantando o Magdiel. Tá ali na bola o Cleiton. Jogadores do Serrano se reúnem aqui fora da imagem. Não sei se pra combinar alguma coisa. E o Cleiton e o próprio Magdiel estão ali posicionados. Autoriza a arbitragem. Partiu Cleiton, pé direito, levantamento vem para a área nas mãos do Pedro. Segura firme, com tranquilidade, o goleiro do Duque. E aí já sai jogando com o Edmário. Aloysio, a bola escapou do Aloysio. Então Michel Pires pro Tartar. Tartar viu a ultrapassagem do Magdiel, recebeu. Magdiel dividiu, perdeu, ganhou na sequência de novo, foi pro chão, falta.
e vai ter amarelo. Magé. Você revê aí a falta cometida pelo Magé, cartão amarelo para ele. Segundo do Duque de Caxias no jogo. Confirmação na tela para você, camisa 5, Magé amarelado. E a confirmação também do Israel no lance anterior. Tá na bola o Clayton. Se o Serrano tá com dificuldade para atacar, a bola parada é a esperança do torcedor serranista nesse momento. Magdiel é o canhoto, Clayton é o destro. É falta perigosa para o Serrano. A arbitragem vai conferir ali a barreira para ver se está tudo certo. Orienta o posicionamento. E parece que agora vai. Autoriza o árbitro. Magdiel e Clayton. Clayton e Magdiel. Vai o Clayton, pé direito, bate! Pra fora! Passou perto, né? Muito perto, diga-se de passagem. Chegou a resvalar ali no travessão. Veja aí mais uma vez. Bateu na junção da trave com o travessão, né? No, na sustentação ali da rede e foi pela linha de fundo. Primeiro grande lance de perigo do Serrano no jogo, Bernardo. Num jogo tão difícil, Vitor, para o time do Serrano chegar ao ataque, não só pela desvantagem numérica, mas pela boa partida que o Duque de Caxias faz, a bola parada pode ser uma opção, né? O Clayton já mostrou isso no jogo na semifinal ainda contra o Barra da Tijuca. Ele quase fez um gol de falta um pouco antes do Serrano empatar com aquele gol do Vandinho, né? No cruzamento do Magdiel. Pode ser uma opção para o time do Serrano usar a bola aérea a seu favor, porque pelo chão tá muito difícil para o time do Serrano chegar, como eu já falei, não, por conta, não só por conta da desvantagem, mas também pela boa partida que o meio campo e a defesa do Duque de Caxias vem fazendo até aqui, neutralizando os atacantes da equipe de Petrópolis. Vem o Rafinha. Já temos 37 do primeiro tempo. Passe à frente, vem descendo o Clayton. Tá marcado, é desarmado. Briga Israel. Briga também o Aloysio. A cabeçada fica nos pés do Cibito. Esse é o Magé. Edmário. Recebe, conduz, avança. Leva o Duque pro ataque. Valber. De novo Edmário. É avançando pelo lado esquerdo. Ainda Edmário. Vai para a virada de jogo. Que passe, hein? É para o Cibito. Dominou, cortou para a canhota. Bateu travado pelo Vandinho. Daí o Vandinho e o Cibito continuam com o duelo. Aí o Michel. Para o Clayton. Recupera o Vandinho. Recupera perigoso. Vandinho tenta a ligação. Briga Valber. Joga na direção da grande área. Sobe Danilo. Corta de cabeça. Insiste o Valber. Bola para o Digão aqui na esquerda. Chula. De novo o Valber. Pro Magé. Mais uma vez Valber pela canhota. Recebeu o Magé, Aloysio. De novo o Magé. Toca a bola o Duque de Caxias. Dioguinho. Virada de jogo pro Valber aqui na esquerda. Recebeu o Valber. Fez o levantamento na segunda trave. Foi muito forte. Se esforça Israel. Evita a saída. Bola com o Chula. Chula no cruzamento. Bateu ali no peito, me parece, do jogador do Serrano, do Vandinho. Já tem roubada do Edmário, a arbitragem pega a falta. Falta do Edmário, falta para o Serrano. Merfoda, juiz. 39. Continua, permanece 1-0 para o Duque de Caxias. Bernardo Oliveira, o panorama do jogo. Segue mais ou menos o mesmo, Vitor. Agora, nos últimos minutos, o time do Serrano tenta sair um pouco mais, mas encontra, né, uma marcação muito bem feita pela equipe do Duque de Caxias, principalmente nessa segunda bola. Assim que o Serrano sai para o ataque, sempre vem um jogador da defesa, ou o Dioguinho, ou mesmo o Edmário, que até aqui vem fazendo uma ótima partida agora, mais um corte que ele fez. Vem muito bem no jogo o Edmário, nesses lançamentos que ele faz, ligações diretas que já geraram muito perigo, e também nesse desarme, né? O time do Duque muito bem nessa segunda bola, recuperando rapidamente a posse, uma pressão pós-perda, né, feita ali pelo Tinoco, parece ser uma coisa mesmo orientada, que até agora está sendo bem feito. E o time do Serrano, também por conta disso, não consegue chegar ao ataque até agora. Marcação muito bem feita pelo time do Duque de Caxias. Antecipação precisa aí do Dubilde. Vem o Serrano, Danilo, pro Clayton. Dividiu, foi pro chão. Falta do Dioguinho em cima dele. Com quase 40 minutos. Um a 0 pro Duque de Caxias. Gol contra do Rafinha na cobrança de escanteio do Valber.
Clayton. Falta do Dioguinho. Falta do Dioguinho. E eu repito, né? O público melhorou bastante aqui no Marrentão. Você vê aqui no placar agregado, tá 1-0 pro Duque, já que o jogo de ida terminou 0-0. Juan Lopes tentou o drible, perdeu e fez a falta. Juan Lopes, Juan Lopes. Entregou de graça e acabou cometendo a falta. Gerou uma oportunidade muito boa pro time do Serrano, veja aí. Valeu o esforço do Rafinha também, né? 40 anos de idade, tá lá na ponta, roubando bola, sofrendo falta. E aí ganha uma grande oportunidade o Serrano nesse finalzinho de primeiro tempo. Vai pra bola o Magdiel. 41 minutos. Partiu o Magdiel, pé esquerdo, fez o levantamento pro Polhão, pra fora. Passa à esquerda do gol do Pedro. Veja aí mais uma vez. Cruzamento do Magdiel, Fabinho Polhão. Não foi bem de cabeça não, né? Mesmo assim levou perigo. E essa falha do Juan despertou a ira do banco de reservas do Duque de Caxias. Muita reclamação por aqui. É, com um a mais... O Duque não pode ceder tantas oportunidades de bola parada ao Serrano, né? É o tipo de perigo sem necessidade, né, Vitor? Poderia ter saído de uma maneira mais simples, né? O Juan quis ali dar um corte pra cima do Rafinha, como você falou. Méritos pro lateral do Serrano, né? Que tava ligado, fez o desarme, conseguiu, né, a falta. Como a gente falou, um jogo tranquilo pro Duque de Caxias, mas tem que manter a cabeça no lugar, assim, jogar com seriedade, né, o time do Duque de Caxias, porque do outro lado tem também um adversário com valor, que isso não chega tanto, né, nas bolas, em passes, em profundidade, pelo menos na bola parada, o time do Serrano vai tentando ameaçar, tentar levar algum perigo e tentando, né, pelo menos empatar o jogo antes do intervalo. 42,5, mais uma bola parada aí pro Serrano. Lembrando para você que está chegando agora, o Serrano perdeu o goleiro expulso. O Luiz Henrique foi expulso na parada técnica por 2 amarelos. Reclamou com a arbitragem, reclamou, levou um amarelo, depois insistiu e levou outro. Magdiel e Clayton na bola. Cobrança autorizada. Magdiel. Perna esquerda, fez o levantamento na segunda trave, subiu o Danilo, dividiu, melhor pro Duque com o Dioguinho. E aí vamos ver se vai ter contra-ataque, Dioguinho pro Valber. Avançou o Valber, o Dioguinho passou de volta, o Valber viu, preferiu seguir com a bola. Valber, agora sim pro Dioguinho, na linha de fundo. Dominou, levou pro pé direito, fez o corte, escapou do primeiro, escapou do segundo. Mas aí o Dubilde se recupera. Passe forte aqui pro Rafinha, Rafinha no carrinho. Tenta achar o Danilo, briga o Dioguinho, vai pro chão Danilo. 3 jogadores no chão e o lateral do Serrano. Imagem curiosa, né? Danilo do build do Serrano e por parte do Duque de Caxias, o Dioguinho. Que coisa, hein? Os 3 no chão reclamando de alguma coisa. E a gente já na reta final do jogo, pelo menos nesse primeiro tempo aqui no Marrentão. Quase 44. 1-0 Duque, com esse resultado o Duque vai sendo campeão da Série B1. Foi campeão do primeiro turno e vai sendo campeão geral também. Vem o Serrano. Tartar. Recebe o Tartar, solta do lado esquerdo. Magdiel. Outra vez Tartar. Passe ruim do Tartar, Aloysio. Ganha o Aloysio, avança o capitão tricolor. Aloysio foi pro chão, falta. Falta do Rafinha em cima do Aloysio. Já já vai subir a plaquinha, já temos agora 44. Mais 2. Show de bola, vamos a 47 então nesse primeiro tempo. Edmário. Pro Valber. Aloysio. De novo no Valber. Com liberdade, Valber. Perna esquerda pro Chula. Devolveu pro Valber. Saiu Jefferson do gol.
Estava atento o goleiro do Serrano. Valber e Chula se conhecem muito bem, né? Jogaram juntos diversas vezes. Entrosamento é o que não falta dessa dupla. E o Michel, tentando uma das últimas ações ofensivas desse primeiro tempo. Michel Pires. Pro Tartar. Protegeu, de perna esquerda, virou o jogo. Esse aí é o Rafinha. Tartar, foi pro chão, falta do Dioguinho em cima do Tartar. E aí amarelo pro Dioguinho. Curioso, né? O Duque de Caxias já recebe o terceiro cartão amarelo e o Serrano só recebeu os dois do Luiz Henrique. Confirmação na tela para você, Dioguinho amarelado. Pode ser o último lance do primeiro tempo, por isso todo mundo do Serrano no campo de ataque, exceção feita ao goleiro Jefferson. Tá na bola o Vandinho. Você vê aí no detalhe toda a concentração do camisa meia dúzia do Serrano. Autoriza a arbitragem, Vandinho, cobrou curto. Clayton, abriu na esquerda. Rafinha, o lance é ensaiado pelo visto, vem o Rafinha. Jogou na direção do Polhão, ajeitou pro Clayton. Perdeu a dividida pro Edmário. Vamos ver se vai ter tempo ainda do contra-ataque, vai ter sim, vem o Chula. Solta na direita pro Cibito. Ele contra o Vandinho, vem o Lucas Cibito. Perna canhota nela, faz a virada de jogo. É o último lance do primeiro tempo, Edmário matou no peito, avançou. Edmário, bola pro Valber, carrinho preciso do Dubild. E aí o Edmário faz a falta, vai terminar o primeiro tempo, apita Carlos Tadeu Ferreira. Fim da primeira etapa aqui no Marrentão. Um para o Duque de Caxias, gol contra do Rafinha. Zero para o Serrano. O Duque de Caxias vai se sagrando campeão da Série B1 do Campeonato Carioca com esse resultado. Jogadores vão indo em direção aos vestiários. A exemplo da arbitragem, já já a gente vai ouvir os personagens do jogo com o Gabriel Farias do gramado. Tô aqui com o Valber, Vitor. O cara do gol, já falei, pra mim foi o gol dele, pra arbitragem não. Vai falar contigo aí, diga Farias. Valber, intencionalmente na direção do gol ou jogou ali na pequena área pra ver se rolava um desvio? Cara, pra ser sincero, eu bati direto porque eu vi que o Luiz foi expulso, o goleiro dele estava frio. Acho que muito, como muitos aqui conhecem no futebol, a minha bola fechada é bem, bem perigosa. A gente trabalha muito durante a semana com o professor Tinoco. E eu percebi como o goleiro estava frio, um jogo muito difícil. Resolvi bater bem fechado ali na direção do gol e graças a Deus fui muito feliz. O árbitro me confidenciou que eles deram gol contra. Vai tentar desenrolar? Vou tentar desenrolar ali depois no final. Eu acho que eu tive total intenção de fazer o gol. Acho que vale a pena ele tentar consertar ali no intervalo. Valeu, Valber. Você viu aí de novo o gol enquanto o Valber dava a entrevista, né? Rafinha. E o Rafinha já tá chegando, né, Gabriel? É isso, agradecendo mais uma vez a assessoria do Serrano e agradecendo ao Rafinha, claro, também que tá chegando, porque eles iam sair pelo lado oposto. O Rafinha gentilmente veio aqui nos atender. Rafinha, como remar todo esse segundo tempo com um homem a menos para tentar reverter o resultado? O final de primeiro tempo eu acho que foi interessante para vocês. Ah, verdade, a gente sabe qualidade da equipe do Duque, né? Eu tava ali, mas eu não vi o que aconteceu ali no lance do Luiz com o árbitro. Mas a gente sabe que nossa equipe é qualificada, com menos um a gente tem condições de empatar até virar o jogo. A gente vai ouvir o que o professor Jordi tem a nos dizer, né? Pra nos posicionar melhor em campo. A gente tem chegado ali, nem que seja em bola parada. Mas vamos ver se a gente conseguir uma triangulação ali, alguma coisa pra gente conseguir tentar empatar essa partida. O time do Serrano é um dos mais experientes da competição. Essa experiência pode ajudar a superar essa desvantagem numérica? É, então, exatamente. Nessas horas aí que a gente pode contribuir com a nossa parcela. A gente vai tentar isso. Se Deus quiser, a gente vai voltar mais forte ainda pro segundo tempo, conseguir um empate, quem sabe é a virada. Tá aí o Rafinha pelo Serrano e o Valber por parte do Duque de Caxias, Vitor. Show de bola. Trabalho do Gabriel Farias do gramado. A gente vai pro rápido intervalo. Já já o Bernardo Oliveira analisa esse primeiro tempo de, por enquanto, 1-0 pro Duque. E, obviamente, teremos todo o segundo tempo pela frente aqui na tela do Cariocão TV. Até já. A Federação de Futebol do Rio organiza mais de 40 campeonatos por ano disputados nos 92 municípios do estado. São 3.500 partidas com 11 mil atletas amadores e 2.200 profissionais. As competições promovem a interação social e movimentam a economia, gerando milhares de empregos diretos e indiretos. E, é claro, revelam novos talentos do futebol.
Futebol do Rio, muito além dos gramados do Carioca. A Federação de Futebol do Rio... We'll be right back.
Muito bem, estamos de volta. Voltamos a falar aqui do Marrentão em Xerém, na Baixada Fluminense. Por enquanto, intervalo de jogo, 1 para o Duque de Caxias, 0 para o Serrano. Duque de Caxias já voltou, o Serrano ainda está na resenha no vestiário. E o Duque vai mexer para esse segundo tempo, não é isso, Gabriel Faria? Vai mexer. Em campo, o 19, Bruninho. Foi embora o 18, Dioguinho, primeira alteração do Duque de Caxias. Mesmo vencendo por 1-0, Bernardo Oliveira, o Tinoco vem com novidades. Aí na tela, Bruninho, camisa 19, em campo. Coloca o time um pouco mais à frente, né, Vitor? O Bruninho é um jogador um pouco mais ofensivo. A ver agora quem, como vai ficar a formação, né, da equipe do Duque de Caxias. Provável, né, que o time do Serrano também mude, né, e precisa, evidentemente, para buscar o resultado. Mas o time do Duque de Caxias agora com uma postura um pouco mais ofensiva, né? Aproveitando que se está com a vantagem numérica desde o início do jogo, a entrada do Bruninho deve entrar ali no ataque, né, ao lado do Cibito e do Chulo, o time um pouco mais à frente para buscar o quanto antes o segundo gol e com uma vantagem de 2 gols, com um jogador a mais, praticamente matar a partida. E o Serrano, Gabriel Farias? Entra o 20, Thalisson, vice-artilheiro do Serrano na competição com 5 gols. Está indo embora o 11, Magdiel. Entrando o Thalisson, indo embora Magdiel. Já te confirmo agora quem será o novo capitão do Serrano. Tá certo, mais uma mudança então na braçadeira do Serrano. Lembrando, né, hoje é importante Rafinha. Essa informação. Rafinha, então, é importante essa informação, porque o capitão vai levantar a taça. Vamos para os últimos 45 minutos da Série B1 do Campeonato Carioca de 2023. Vitor. Duque de Caxias e Serrano, sim. Quarto árbitro falou pro Thalisson, quem sai? Aí ele, 11. Quem entra ele? Eu sou o 20, o cara que vai fazer o gol. Rapaz, tá confiante o Thalisson. Vamos lá, vai começar o segundo tempo. A saída agora é do Duque de Caxias, que vence por 1-0. Gol contra do Rafinha. Posicionado ali o Jonathan Chula, junto com ele também o Aloysio. E nós vamos juntos aqui na tela do Cariocão TV com os últimos 45 minutos da Série B1. Bora pro jogo! Duque de Caxias e Serrano jogando no gramado do estádio Marrentão em Xerém, os últimos 45 minutos da decisão. Com o Duque já vindo para o ataque aqui com o Cibito. Recuando para o Valber. Autor aí da cobrança de escanteio que gerou o gol. Aliás, sobre o gol, cara. Aqui no intervalo, conversando com a galera, eu vou mudar de opinião. Acho que a arbitragem está certa. É gol contra do Rafinha. Eu tentei privilegiar o cara que bateu o escanteio. Já eu completo, porque vem o Duque. Aloysio. Boa bola para o Bruninho. Recebeu lá na ponta, Bruninho. Ainda ele. Passou o pé por cima da bola. Bruninho rolou pra ninguém. O passe do Bruninho. E a bola é recuperada pelo time do Serrano. Lançamento na direção do Michel. Bola interceptada pelo Edmário. Que partida do Edmário. Aloysio, bolão na esquerda. É pro Digão. Sai o cruzamento rasteiro. Tira a defesa. Rafinha providencial. Aparece e corta. Aí o Edmário já volta para tentar o desarme e não consegue. Domina Tartar. Começa elétrico o segundo tempo. Olha a bola esticada lá para o Thalisson. Thalisson puxou claramente o Juan Lopes. O árbitro deu a vantagem porque a bola segue com o Duque. Mas sobre o gol, o argumento que me ganhou foi o seguinte. Eu tento sempre privilegiar o atacante, ainda mais o Valber, que admitiu que bateu pro gol, né? Bateu fechado para tentar fazer o gol olímpico. Mas o argumento é o seguinte. Talvez o Jefferson conseguisse fazer a defesa se a bola não desviasse no Rafinha. Então o desvio do Rafinha foi providencial. Então tô com a arbitragem, mudei de opinião, pra mim gol contra do Rafinha realmente. Mas fechei o gol com o gol do Valber. Depois a gente vê de novo aí. Mas eu tinha uma opinião no primeiro tempo, mudei agora. Pra mim tá certa a arbitragem, gol contra do Rafinha. Ele aí com a bola, né? O Rafinha pra bater o lateral. Experiente lateral esquerdo do Serrano, agora capitão. Bola recuperada aqui pelo Juan Lopes. Vem o Valber. Perna canhota, ligação lá pro Bruninho. Vem o Bruninho, botou na frente, ganhou do Danilo. Jogadaça do Bruninho, botou na frente de novo. Bate e rebate, Chula. Ajeitou pro Bruninho, mais atrás, mas tem falta de ataque do Chula. E aí tem amarelo pro Digão? Não, ou foi pro Digão? Foi Digão. Pro Digão. Digão, então. Não sei se por reclamação, mas o Digão tá amarelado. Vamos ver o gol de novo, olha só, o Valber chuta direto, isso é muito claro, ele cobra o escanteio direto na direção do gol. O Jefferson talvez conseguisse fazer a defesa, veja. E aí o Rafinha cabeceou e tirou totalmente a bola da direção do Jefferson. Esse foi o argumento que me ganhou. Gosto sempre de privilegiar o atacante. Mas esse desvio do Rafinha realmente foi fatal. E obviamente, como eu disse, né, a arbitragem sabe muito mais de regra de futebol do que eu. Tem total propriedade aí para tomar essa decisão. 3 minutos. Lateral que favorece o Serrano. Vai o Danilo.
com calção pra dentro da calça o Danilo, né? Melhor estilo anos 80. Vem o Tartar. Mais atrás, Michel Pires tenta o levantamento pra área, tá impedido já o Fabinho Polhão. Não vale a jogada. Vitor, apenas destacando, né, essa mudança tática na equipe do Duque de Caxias, com a saída do Dioguinho e a entrada do Bruninho, houve uma inversão. O Cibito, que vinha mais fazendo a ponta esquerda no primeiro tempo ao lado do Digão, ele já se posiciona bem fixo na ponta direita, jogando em cima do Rafinha. O Bruninho está lá do outro lado, está do lado esquerdo, em cima do Danilo, para aproveitar principalmente, né, o Danilo, que é um jogador que está atuando improvisado, é um zagueiro de origem. No primeiro tempo o Digão levou muita vantagem para cima dele. O Bruninho agora como ponta esquerda, o Aloysio como meio armador, e o Valber recua um pouco mais para fazer essa saída de bola junto com o Magé, time do Duque mais ofensivo nesse segundo tempo no 4-3-3. Aí o Cibito, recebeu o Cibito, levou pro pé esquerdo, ajeitou pro Aloysio. Passe errado, interceptado. O Aloysio se esforça e fica de novo com a bola. Abre lá na esquerda pro Bruninho. Recebe o Valber, recua. Vem o Aloysio de novo, na inversão lá pro Israel. Dominou Israel, centralizou no Valber. Cibito já se apresenta, o Valber tenta a ligação para ele. Divide Cibito, sai do gol Jefferson, tranquilo para fazer a defesa. E aí mais uma falta. Falta agora do Aloysio em cima do Michel Pires. 4 minutos e meio aqui na tela do Cariocão TV. Decisão da Série B1 do Campeonato Carioca. Duque de Caxias encerrando por enquanto 1-0. Aí o Michel Pires. Esse é Cleiton. Recuando, recomeçando, bola nos pés. Todo build. Vandinho. Rafinha. Passe ruim do Rafinha. Brigou o Aloysio, ganhou. Vem o Chula. Pro Valber. Do outro lado tem o Bruninho sozinho. O Valber viu. Lançamento lá pro Bruninho. Danilo corta. Vai bem demais o Danilo em dois tempos. Insiste o Duque de Caxias. Aloysio. Aloysio. Perna esquerda nela. Virou pro Cibito. Recebeu o Cibito. Levou pro pé esquerdo. Rolou mais atrás. É pro Valber. Valber cortou pra canhota. Fez o lançamento lá pro Digão. Digão desviou pro meio. Olha o Chula. Passa a bola na boca do gol. Insiste Digão. Ajeitou. Rolou pra trás. Israel bateu travado. Incrível a chance que perde o Duque. A sobra ainda do Valber. Tem jogador do Serrano no chão. O Valber ajeitou e bateu mal demais. E é só tiro de meta. É o Tartar, me parece, né? Que tá ali é no ele. Chão. Agora, arriscado ficar no chão no lance de ataque do time adversário, né? Você tá ali dando condição praticamente pro ataque inteiro, né? Chula também sentindo. O Chula também no chão. Bernardo Oliveira começa bem demais o segundo tempo, hein? Como era de se esperar, Vitor, até pela mudança feita pelo Tinoco, o time do Duque de Caxias, né, que já teria, evidentemente, mais a posse de bola por ter um homem a mais, agora numa formação um pouco mais ofensiva, parte para cima. Olha a galera aí. Galera do Duque, né, presente um bom número. Evidentemente que a intenção do Duque de Caxias é fazer o segundo gol o quanto antes. E aí, tendo, né, essa vantagem numérica com a vantagem dobrada, praticamente vai liquidar a partida, né, vai ficar muito difícil pro Serrano buscar mesmo empatar o jogo, né, com um jogador a menos. Então o time do Duque de Caxias, com mais posse de bola no segundo tempo, numa formação mais ofensiva, num 4-3-3 com apenas um volante, né, que é o Magé, que tem que tomar cuidado que já tem amarelo, mas é o único volante de origem, o Valber sendo, né, esse segundo homem de meio campo, ajudando, né, o Aloysio na armação das jogadas, com o Bruninho, o Cibito e o Chula na frente. O Duque com uma formação mais ofensiva, partindo para cima no segundo tempo, quer fazer o segundo gol quanto antes para garantir o título. Bruninho, lançamento é pro Chula, dominou, tentou o passe, acabou indo pro chão, centroavante do Duque. Duque vence por 1-0, vai se sagrando campeão, mas segue ofensivo. Lembrando que joga com um a mais. O Chula ficou no chão, né? O Duque já até roubou a bola. Passe errado. E aí agora o Chula vai precisar de atendimento, hein, Gabriel? Ele estava no chão, percebeu que o ataque poderia desenvolver, se levantou. E aí quando o ataque morreu outra vez, ele resolveu cair no chão. Leva a mão ao rosto, bota uma mão também na perna direita. Chula sendo atendido nesse momento. Chula que, se o Fabinho Polhão não resolver o jogo, praticamente, né, o Chula terminará a competição como artilheiro, né? 9-7. Fabinho Polhão, se fizer 2 gols, ele empata com o Chula e vira o jogo pro Serrano. Dois grandes jogadores, né? Tá chegando aí a Série A.
E eu tenho certeza que muitos dirigentes de clubes estão assistindo aqui a nossa transmissão. Esses dois já são veteranos do futebol do Rio de Janeiro, né? Apesar da pouca idade do Polhão, principalmente. E precisando de gol, os caras estão aí, né, Bernardo Oliveira? Sem dúvida, Vitor. Numa grande temporada, né? Principalmente o Chula, né? Que já veio de uma boa Série A2 pelo Maricá. E nessa Série B1 tá muito bem, né? É, não só na Série A2, mas também na Série B1, mas também na Copa Rio, né? Que fez uma boa campanha o Chula. Tem 9 gols em 13 jogos, né, na competição. O Chula já é um dos maiores artilheiros da história do Duque de Caxias. É o quarto colocado nesse momento. Sem dúvida nenhuma, né? Um jogador identificado, né? Nascido na cidade, inclusive. Então, o Jonathan Chula já tem uma certa identificação, né, com o clube. É, ao lado do Fabinho Polhão, como você falou, é um jogador também experiente, passagem pela Portuguesa. Tinha ido muito bem também no Goitacás e agora também reforçando o Serrano. Vale ficar de olho, assim, embora já sejam jogadores mais experientes, como você falou, não são exatamente jovens promissores. Mas talvez mereçam, né, uma chance numa divisão um pouco maior. Teve um amarelo aí pro Vandinho, por reclamação, né, Gabriel? Pra ele mesmo, Vandinho, camisa número meia dúzia do Serrano. Vocês falaram do Chula, 31 anos recém-completados no último dia 29. O Fabinho um pouquinho mais jovem, 28 anos de idade. Dá pra dizer que, se não estão no auge, é só um pouquinho só da idade do auge, né? Podem ser jogadores muito úteis, realmente, em divisões acima da Série B1. Aí o goleiro Pedro do Duque de Caxias, ficando com a bola para reposição com quase 10 do segundo tempo. Já Lucas Dantas no Serrano. Mais uma substituição do Jordi Blanco. Vandinho acabou de levar amarelo e fez essa falta em cima do Aloysio. Por isso a cobrança dos jogadores do Duque. Mexe o Serrano, Gabriel. Tá indo embora o camisa 10, o Tartá. E vai entrar o 17, Lucas Dantas, na equipe do Serrano, o banco do Duque de Caxias, em total estresse com a falta de cartão amarelo para o Vandinho. Tartá vai sair lá do outro lado. E segue rolando aqui uma discussão. O árbitro vai lá para entender o que está acontecendo. Gabriel Farias está do campo, pode falar melhor. O que está rolando aí, Farias? Então, a reposição. O Duque demorou muito para retomar a bola, que estava do lado de fora. E aí o Thalisson, com a camisa 20, foi lá, pegou a bola, discutiu com os 3 torcedores do Duque de Caxias e voltou pro campo, trocando risadas com o Valber. O Tartá não saiu ainda, gente. Os caras querem recomeçar o jogo, mas o Tartá tá indo lá pro vestiário. Agora sim, sai o Tartá e entra então o Lucas Dantas. Tá aí a torcida, fazendo gestos não muito bonitos. Eu vou ficar quieto pra não virar meme. Vamos lá. O Thalisson gosta de provocar. É. Vem pro ataque o Serrano. Danilo saiu com bola e tudo. Teve um desvio antes na zaga do Duque, então o lateral é do Serrano. Cobrou muito à frente o Danilo, não vale. Partida ruim do Tartá, né, Bernardo? Muito apagado, Vitor, desde o primeiro tempo. Assim como os outros jogadores do meio campo do Serrano, né? O Cleiton, o Michel Pires e o Tartá muito mal. O Tartá praticamente não conseguiu, né, ligar qualquer jogador ofensivo da equipe do Serrano. Como a gente falou, o Pedro praticamente não foi acionado. Lucas Dantas é um jogador um pouco mais defensivo, mas que já entra um pouco mais adiantado. Cleiton e Michel Pires devem seguir aqui na dupla de volante. O Lucas Dantas entra ali para ajudar a equipe na armação, para municiar principalmente no ataque, né, o Thalisson e o Fabinho Polhão. Para tentar fazer o papel do Zaidan, né? São características parecidas, embora o Zaidan realmente seja titular absoluto desse time, está fazendo falta hoje. Lucas Dantas jogou mais na Copa Rio, né? Durante a Série B1, acabou ficando mais no banco. E o Zaidan, com merecimento, foi titular. Hoje está fazendo muita falta para o time do Serrano ali no meio campo, assim como o Diego Maceiro também, na zaga da equipe de Petrópolis. Lateral para o Serrano, já está ali o Dantas, deixou para o Danilo. Dantas, de novo Danilo. Tenta o passe à frente, Edmário. Um gigante no jogo até aqui, o Edmário. A bola vai ficar com o Rafinha aqui na esquerda. E o ladrão, hein, Michel? Michel passou pelo Chula. Passou de novo. Que jogada, hein? Só que aí errou o passe. Hora de tirar o 10. Vem então o Duque. Cibito no lançamento. Israel tentou tomar a frente do Rafinha. Aí não deu, né? 40 anos de idade do Rafinha. Muita experiência, muita bagagem. Foi pro chão, sofreu a falta. Passamos dos 12 minutos. Lançamento lá pro Polhão. Foi pro chão, queria falta, a arbitragem não deu. Então vem o Duque. Aloysio. Salta aqui na direita pro Cibito. Magé.
pro Cibito, vai pra virada de jogo. Sobe antes o Danilo, fica com a bola, mas ele não tem ninguém pra jogar com o Danilo. Melhor pro Edmário. Vem o Edmário, olha o zagueirão. Edmário abriu na esquerda, boa bola. Digão, dominou, bateu cruzado, tira a defesa. Insiste o Duque, olha o Chula, botou na frente, afasta do Bild. A sobra do Digão de novo, tenta o cruzamento, explode na marcação. Mais uma chance pro Duque, Valber no levantamento, tira de cabeça do Bild. A sobra do Duque ainda aqui pela direita, Israel, Thalisson na marcação, Israel deu no Aloísio. Recebe Aloísio, tem o Cibito na direita. Aloísio viu, bola pro Cibito, vai cortar pra canhota que é boa. Ainda Cibito com a bola. Recuo feito pro Valber. Vem o Magé, à frente pro Aloísio. De pé em pé vem o Duque de Caxias. Magé, à frente pro Israel, a condição legal. Israel passou! Invadiu a área, Israel no cruzamento, Jefferson! E a zaga afasta na sequência. Insiste o Aloísio, lindo drible. Vem o Aloísio, invadiu a grande área, pé direito, tentou o cruzamento. Vandinho bota pra fora, escanteio pro Duque. Ultrapassagem precisa aí do Israel pra cima da marcação. E aí vem de novo o Valber. Será que vai tentar fechado de novo? Será que vai tentar o gol olímpico direto agora o Valber? Já que o outro não foi dado para ele, foi dado para o Rafinha contra. Vamos lá, 14 minutos e meio. Vai para a cobrança do escanteio o Valber. Tá autorizado. Partiu o Valber, perna esquerda, fez o levantamento. A cabeçada foi dada pela linha de fundo, sem direção. E é só tiro de meta, subiu o Digão, né? O lateral esquerdo, cabeceou, ela foi pra fora. Tiro de meta pro Serrano. Quase 15 minutos. Cobrança curta do Jefferson, vem o do Bild. Passe à frente, recebeu o Michel. Abriu aqui pro Rafinha. Demorou muito o Cleiton, perdeu pro Bruninho. E aí vem de novo o Duque de Caxias, Israel, Aloísio, de novo Israel, faz o recuo lá pro Juan Lopes, virada de jogo lá na canhota, é pro Digão, recebeu, passe curto no Edmário, vem o zagueirão, tá gostando dessa história aí de jogar também no ataque, tentou o passe lá pro Digão, corte do Danilo, e o Danilo vai pro chão, né, me parece sentir cãibras nesse momento, o lateral direito barra zagueiro da equipe do Serrano. Ele que não é um titular habitual dessa equipe, né? Importante a gente destacar isso. Olha o lance anterior, cara. Chegada do Chula, dividiu. Corte preciso dele, do Danilo. Vem o Duque de novo pro ataque. Bruninho. Cercado por dois, ele descola outro. Arremesso lateral. São as emoções da decisão da Série B1. Lembrando para você que não conhece muito o regulamento, né? Os dois times já subiram, o objetivo principal já atingido. Ambos estarão na Série A2 do ano que vem. Olha o Duque, jogadaça do Chula, de última hora foi desarmado. Melhor pro Vandinho. Michel Pires. Bola pro Cleiton, perdeu mais um o Cleiton, né? Precisa já tá na bronca ali com o Cleiton. Olha o recuo perigoso pro Juan Lopes. Deu certo a jogada, vem o Duque. Aloísio. Pro Valber. Passe à frente, se apresenta Cibito. Digão lá na canhota pediu. Ele preferiu a bola mais atrás do Magé. Valber. De novo Aloísio. São os dois canhotinhos desse meio campo do Duque de Caxias. Juan Lopes. Aloísio. À frente pro Valber. Vem o Valber. Se manda, vai embora. Pro Aloísio. Tenta a ligação pro Bruninho. Antecipação precisa do Vandinho. Cibito dividiu, a sobra aqui do Bild. Rafinha. Recuando pro Bild. Duque tenta apertar essa marcação. Cleiton de primeira pro Vandinho. Acionando aqui o Dantas. Alisson vai correr atrás da bola. Ele contra o Edmário. Edmário foi pro chão. O Thalisson está expulso. Edmário. A famosa zicada do narrador, né? Eu tô o jogo inteiro aqui elogiando que o Edmário tá jogando bem. Pode elogiar, né, Vitor? E ele está expulso por essa entrada no Thalisson. Bernardo Oliveira. Força de medida, né, Vitor, do Edmário.
Tava muito claro que ele ia perdendo a corrida pro Talisson, mas não precisava também entrar assim, né? Acabou entrando muito forte o Edmar e acaba complicando um jogo que vinha tranquilo pro time do Duque, né? O Duque dominando o segundo tempo, com um jogador a mais agora, iguala-se as ações, né? O Serrano agora, evidentemente, vai se animar, vai partir pra cima pra buscar o empate numa partida que já vem tão abaixo do time do Serrano. Hoje não joga muito bem a equipe de Petrópolis, o empate já fica sendo um bom resultado pra equipe levar pros pênaltis. O Edmário, que vinha numa partida muito segura, agora há pouco tinha feito outro desarme muito bom, né, em cima do Cleiton, que você tinha destacado. Vinha muito bem, o Edmário acabou sendo expulso, prejudicando a equipe do Duque pra essa sequência da etapa final. E o Tinoco tinha feito mexidas ofensivas, né? Vamos ver o que ele vai fazer. Possivelmente vai desfazer o esquema, né? Colocando mais um zagueiro. Pode trazer o Digão para jogar na zaga. Vitor. Diga, Gabriel. Orientação do Tinoco. O Digão fazer a zaga e o Cibito cumprir a função de lateral esquerdo. Edmário saiu aqui bem chateado e recebeu o afago do Tinoco, que não concordou também com o cartão vermelho. Palavras do Edmário. Foi para isso tudo? Foi para cartão vermelho? E olha o Serrano, olha o cruzamento pro Talisson, ela passa! E vai pela linha de fundo, é tiro de meta. Incrível, incrível. É mais uma vez o cruzamento do Dantas. Olha o Talisson, ele fez um movimento, mas não achou a bola. Torcida do Duque cantou o nome do Edmário também, né? Fez realmente um grande jogo o Edmário. Uma grande Série B1, né, Vitor? Assim como todo o sistema defensivo do Duque de Caxias, que a gente torna a dizer, né? Em 14 jogos sofreu apenas 9 gols, toda a defesa do Duque de Caxias esteve muito bem. E o Edmário fez uma grande Série B1, essa expulsão não apaga de maneira nenhuma. A grande campanha que o zagueiro do Duque, já de outras passagens pelo clube, fez mais uma vez uma boa temporada. Lançamento do Vandinho pro Talisson, agora tá tudo igual, são 10 contra 10. Ganha confiança o Serrano para buscar o empate. Parada técnica, 20 minutos, Bernardo Oliveira, o que vem por aí? Decisão da Série B1, pega fogo aqui no Marrentão. Vitor, o que a gente espera agora é que o time do Serrano tenha mais posse de bola. Amarela, Vitor. Pra quem? Pro Michel. Reclamou muito com o árbitro após ele dar início à parada técnica. Reclamou, o árbitro foi lá e aplicou o amarelo para o Michel, camisa 4 do Serrano. Então, Vitor, apenas completando. Agora o que a gente espera, evidentemente, natural, é que o Serrano tem um pouco mais da posse de bola, mas o time agora precisa caprichar principalmente nesse setor ofensivo e de meio campo. Torna a dizer, né? Os jogadores de meio campo do Serrano hoje não vêm numa boa tarde. O Michel Pires, também o Cleiton, muito mal no jogo até aqui, perdendo muitas jogadas. O Tartar, que vinha apagado, né? Já saiu para a entrada do Lucas Dantas. Então agora esses três jogadores serão os responsáveis, né? Por fazer essa armação das jogadas, levar a equipe ao ataque. O Cleiton, o Michel Pires e o Lucas Dantas, principalmente, para municiar o Talisson e o Fabinho Polhão. Natural agora, com um jogador, agora como está tudo igualado, o time do Serrano deve ter um pouco mais a posse de bola por conta dessa expulsão, né? Como o Tinoco fez, como o Farias destacou muito bem. Agora o Cibito está fechando esse corredor do lado esquerdo. Ele tem até a opção, né, de jogadores da posição no banco de reservas. Tem, né, o zagueiro Juan, tem também o Berriel no banco de reservas. Se ele quiser fazer uma mudança estritamente defensiva, né, para fechar mais a equipe, para segurar essa vitória, a tendência agora é que o time do Serrano tenha mais a posse de bola, mas precisa caprichar um pouco mais. O Serrano vai muito na empolgação, mas não tanto na organização. Os jogadores do meio campo precisam entrar um pouco mais na partida, principalmente para municiar esses jogadores da frente. O Talisson e o Fabinho, que vem muito apagados nesse segundo tempo, embora o Talisson venha um pouco mais atrás para buscar a bola, mas o Fabinho como centroavante fica muito isolado. Então o time do Serrano precisa caprichar um pouco mais nos passes, deve ir para frente para pelo menos buscar esse empate, para quem sabe levar decisão para os pênaltis. Jogadores vão voltando depois aí da parada técnica. E a gente vai aí para a reta final do jogo. Vitor, o que a gente conseguiu pescar aqui de parada técnica do Duque de Caxias foi o Tinoco organizando o campinho, a prancheta para os jogadores e uma sinalização, pelo menos inicial, de que não haverá substituição. Por enquanto, então, Digão jogando na zaga e o Lucas Cibito fazendo a lateral esquerda. O jogo vai ser reiniciado com o lateral aqui para a equipe do Serrano. Está aqui posicionado o Rafinha para fazer a cobrança. Tá indicando que o posicionamento é mais atrás. E agora sim, o jogo reiniciado. Vamos pra reta final. Vai terminar a Série B1 do Campeonato Carioca. E você curtindo ao vivo aqui no Cariocão TV esse jogo decisivo. Agora 10 contra 10. Valber.
Passe errado, Rafinha recupera, protege, usa o corpo, tem dois em cima dele. Rafinha esperou o contato e o contato veio. Falta do Israel. Tá aí o Michel Pires. Acionando na direita, a participação do Lucas Dantas. Lucas Dantas cortou para canhotinha, rolou mais atrás. Se apresenta do Build. Vem o Serrano pro ataque, precisa de um gol para levar para os pênaltis. Thalisson foi pro chão, conseguiu o passe mesmo assim. Rafinha jogou na área, de graça pro goleiro Pedro. Serrano ficou com um a menos, o Luiz Henrique foi expulso no primeiro tempo, goleiro. E na segunda etapa, Edmário do Duque de Caxias também expulso. Falta marcada, falta em cima do Chula, falta do Dubild. E o Jonathan Chula valoriza, fica no chão. Artilheiro do campeonato com 9 gols. Quase 22. Valber. Ligação lá pro Cibito. Corta de cabeça Danilo. Danilo com dificuldades, né? Parece que tá sentindo ali o camisa 2 do Serrano. Cleiton. Mais uma vez pelo lado direito, recebe o Danilo. Cleiton. Vandinho. Passe à frente para Thalisson. Tá cercado Thalisson, recuou. Cleiton, de novo Vandinho. Vandinho tenta a ligação lá na frente pro Polhão, dividiu. Foi desarmado, melhor pro time do Duque. Jonathan Chula. Vem o Chula. Foi pro chão sem falta. Bola recuperada pelo Serrano. Michel Pires escapou bem de dois jogadores. Vem pro ataque o time do Serrano, Michel, lançamento pro Thalisson, matou no peito o Thalisson, levou pro pé direito, ajeitou, mais um drible, Thalisson, desarmado. E ela vai pela linha de fundo, é escanteio pro Serrano. Alexandro vem aí no Serrano. Juan Lopes. E Yuri também. Conseguiu o corte, Alexandro e Yuri. Yuri zagueiro, Alexandro centroavante. Alexandro ex-jogador do Duque de Caxias, inclusive. Aliás, difícil é dizer onde o Alexandro não jogou, né? Avante que fez história no futebol do Rio de Janeiro. 23 minutos, as substituições estão prontas. Vamos ver se vão acontecer antes ou depois. Vão embora campeonato. Danilo e Michel Pires. É, o Danilo claramente não tem mais condição de jogo, né? Já tinha falado sobre isso. E sai o Michel Pires para entrar o Yuri. Já já o Bernardo fala sobre as alterações. Tá posicionado o Rafinha para fazer a cobrança. Escanteio que favorece o Serrano. Quase 24 minutos. Diego vem aí no Duque. 23 é o Romário, Gabriel. Perdão, desculpa. 23, Romário. Rafinha fez o levantamento para a área. Cabeçada sem nenhuma direção do Yuri. Vai direto para fora. Vem aí o Romário com a 23 do Duque de Caxias, é volante. Vamos ver quem sai. Substituição será processada agora, né, Farias? É isso, nesse momento entrando no lugar do camisa 10, o Aloysio. Aloysio indo embora com a 10, o Romário entrando com a 23. Eu fui traído pelo calção do Romário, que está com o número 22, Vitor. 22, Diego é o goleiro reserva, né? Vamos lá, vai entrar então o Romário, vai sair o Aloysio. Faz um pacote completo das substituições aí, Bernardo Oliveira. Vitor, agora o Tinoco fecha um pouco mais o meio, né? Coloca o Romário, que é um jogador de marcação, vai fechar ali uma dupla junto com o Magé para fechar um pouco mais a marcação do Duque. Agora o Valber volta a ser um pouco mais adiantado, né? Para municiar principalmente o Bruninho e o Chula, já que o Cibito agora, desde a expulsão do Edmário, tá preenchendo esse corredor esquerdo
defensivo. Na equipe do Serrano, a entrada do Yuri no lugar do Michel Pires. O Yuri se posiciona na zaga, né, ao lado do Vandinho, lá do lado direito do Bild, agora vai fazer essa lateral direita, né, ele que foi lateral direito durante toda essa Série B1, vinha como zagueiro durante o jogo. Com a saída do Danilo, vai preencher esse corredor direito, e o Alexandre entra na frente, junto com o Fabinho Polhão. O time do Serrano deve apelar para as bolas aéreas, né, para aproveitar a presença diária do Alexandre e do Fabinho, tendo o Thalisson como esse jogador responsável, junto com o Lucas Dantas e com o Cleiton, por fazer, né, a bola chegar ao ataque. O time do Serrano vai pro tudo ou nada. O Jordi Blanco usa, né, as armas que tem para deixar o time mais ofensivo possível. Agora, nesse final de jogo, o time do Serrano vai para cima para buscar o empate. O time do Duque fecha um pouquinho mais esse setor de meio campo com a entrada do Romário para fazer a dupla ali junto com o Magé, para fechar um pouco mais o meio campo, apertar a marcação para cima do time do Serrano. Romário entrou e ficou com a braçadeira, né? É o capitão do time no momento. Vai o Valber. Tá autorizado para cobrança de falta. Partiu o Valber. A barreira andou muito, né? Muito. Claramente. E aí não vale a cobrança. E vai pintar amarelo. É o Dantas? Me parece o Dantas. Ele é mesmo. Ele. Lucas Dantas. Cartão amarelo para ele. Se ele adianta mais um pouco, é dividir a bola, né? Pois é. Vinte e seis minutos. Tem muito jogo ainda. O Duque vence por 1-0, gol contra do Rafinha. Vai se sagrando campeão da Série B1. Mais uma vez autorizado o Valber. Partiu para a bola Valber, perna esquerda, fez o levantamento na área, Jefferson consegue tirar a bola dali. E aí o Thalisson volta para buscar jogo. A arbitragem vai parar o lance, que houve um choque, né? Ih, cara, o Alexandro. Chula e Alexandro. O Alexandro foi pro chão reclamando ali de dores, e o Chula me parece ter acertado o Alexandro. E aí a confusão está formada. Confusão formada no campo. O Alexandre ficou bom rapidinho, né? Ele tava no chão sentindo dores, aí o Chula claramente acertou o Alexandre. Vamos ver de novo, ó. E aí rapidinho ele se levantou, foi tirar satisfação. Ó, vamos lá. Eu não sei qual foi a intenção do Chula, o que ele tentou fazer. E aí o Alexandre obviamente não gostou, né? E se levantou e a confusão se formou. O assistente viu tudo. O árbitro está se afastando ali do bolo. Vamos tentar ver com mais clareza de novo, lá desde a origem da jogada. Qualquer outra informação, o Gabriel passa pra gente. Fica de olho aqui no monitor. Ó. Ele acerta a cabeça do Alexandre. Não sei se foi sem querer, se foi por querer. Mas ele chega a encostar assim no Alexandre. Vamos ver qual vai ser a posição do árbitro e do assistente, né? O Vitor Augusto Camões está aqui conversando para que haja uma definição por parte da arbitragem. Vamos lá, por esse ângulo ficou melhor para a gente ter noção do que aconteceu, né? Ó, o Alexandre cai no chão e aí o Chula chega perto dele. Dá um... dizia um pedala, né? Como diziam quando eu era criança. Sem cartões. Ficou barato aí pro Chula, hein, Bernardo Oliveira. Poderia ter levado, né, o Vitor. Pelo menos o cartão amarelo, ele que não foi advertido até agora no jogo. Como você falou, deu um pedal ali pra cima do Alexandre, acabou se livrando dessa aí o Chula. Tem que colocar a cabeça no lugar. 29. Rafinha pro Thalisson. Ele contra o Romário. Bola recuada mais atrás. Recepção do Cleiton. Virada de jogo lá na direita. Se apresenta Vandinho. Vai tentando organizar esse time do Serrano. Abrindo na direita ainda mais. Do Bild. O Alexandro. Tenta a devolução o Alexandro. A bola bate na defesa. Não bate, rebate. A sobra ainda é do Serrano. E tem falta pro Leão. O jogo é quente. É final de campeonato. Por enquanto, 1 para o Duque de Caxias, 0 para o Serrano. Resultado que vai dando o título para o Duque. Serrano tem falta perigosa. Rafinha já vai ajeitando a bola com carinho. 30 minutos do segundo tempo.
Um empate leva a disputa para os pênaltis. Aí autorizaram o Carlos Tadeu. Autoriza a arbitragem. Partiu Rafinha, pé esquerdo, bateu na direção do gol e ela vai pela linha de fundo. E é tiro de meta para o Duque. Veja mais uma vez a cobrança do Rafinha, a bola subiu e foi para fora. Quase 31, Bernardo Oliveira. Qual é a do jogo? 1-0 Duque. Agora está indefinido, né, Ovidio? Desde a expulsão do Edmário, né, o jogo continua indefinido. Agora é claro, né, o Duque tenta valorizar um pouco mais a posse de bola. Já está no chão, Pedro. E já vai começar, claro, para fazer o tempo correr. Agora o tempo é amigo do Duque. O time do Serrano chega apenas nessas bolas aéreas, né? O time hoje é muito mal assim nessa parte de criação, como eu venho destacando desde o início. Leva perigo nas bolas aéreas. Teve aquele lance, né, com o Tarisson, que levou um certo perigo. A falta agora cobrada pelo Rafinha, né, que encobriu ali o goleiro Pedro, mas também passou com um certo perigo. O time do Serrano tem usado, né, a bola parada como seu principal fator e vai ser assim até o fim do jogo, principalmente com a entrada do Alexandro, né, que agora junto ali com o Fabinho Polhão, né, são dois jogadores com presença de área, dois centroavantes, para o time do Serrano na bola parada ainda tentar buscar um empate, mas não abafa nessa reta final de jogo. Porque o time do Serrano, assim, com a bola no chão, principalmente com o setor de meio campo de criação, hoje não esteve muito bem. Fosse o Cleiton, Michel Pires, mesmo o Tartar, muito apagados, muito mal no jogo. E até agora o time do Duque, nesse segundo tempo, agora um jogo mais nervoso, um jogo mais aberto desde a expulsão do Edmar. Mas o Duque agora vai valorizar, vai deixar o tempo correr e o time do Serrano vai tentar chegar no abafo. Alexandro de novo, gente. Foi pro chão de novo, o banco do Serrano se levantou. Mais uma vez um problema envolvendo aí o Alexandre. Ele foi pro chão. Não ficou claro na imagem se alguém empurrou o Alexandre. Vamos ver. Deram um leve toque nele, Vitor. É, Cibito encostou ali no Alexandre e ele foi pro chão. 32. Aí ele aí com a bola, Alexandre. Dividiu, ganhou o Romário. Evitou a saída, domina Valber. Tentou o passe de letra, foi pro chão, Gizão não deu falta não. Vida que segue, vem o Serrano. Chega rasgando o Juan Lopes. E aí vai tirar satisfação de novo com o Alexandre. O jogo é quente demais. E agora o Gandula discute. Gandula com o Cleiton Serrano. E mais uma vez tem tumulto em campo. Vamos jogar bola, gente. O jogo tava tão bom. O árbitro tá com o cartão amarelo na mão. Não sei se ele vai dar esse cartão pro Cleiton. Veja aí a discussão do Cleiton com o Gandula. O árbitro tá com o cartão na mão. Vai aplicar pro Cleiton. Amarelo então pro Cleiton. E o árbitro pede também pro... Expulsou o Gandula. É, expulsou o Gandula. Deu um amarelo pro Eberson. Me pareceu o Eberson. O Gandula ainda não saiu, vai sendo conduzido agora. Vamos jogar futebol, rapaziada. De uns 15 minutos pra cá, né, Vitor? É confusão demais e futebol de menos. Policiamento em campo. Depois o Gabriel vai confirmar pra gente, mas me pareceu pro Eberson o cartão. Eberson. Amarelo. Eberson mesmo, então, no banco de reservas levou o cartão. 33, o policiamento tá ali até para evitar qualquer confusão com a torcida, porque foi bem pertinho de onde está posicionada a torcida do Duque, né, Gabriel? O staff do Duque de Caxias, pessoas responsáveis pela organização do jogo, também acalmam os torcedores e pedem um pouco mais de tranquilidade nesse momento. Ao mesmo tempo, dois soldados da PM se posicionam de modo a garantir maior segurança, mas o maior estresse parece já ter sido contornado a essa altura. Yuri! Vamos pro jogo! 34 minutos e meio. Lançamento pro Alexandro. Ele protege, avança ainda Alexandro. Vai na direção da linha de fundo e sofre a falta. Mais uma oportunidade do Serrano na bola parada. Na verdade, o Cleiton discutiu, levou o cartão amarelo. Mas é muito pior pro Serrano, né? Pro Serrano é melhor que o jogo volte a rolar. Porque 1-0 dá o título pro Duque. Vai agora mais uma vez, né, Vitor? A bola parada tem sido a principal arma do Serrano. Tem agora mais uma chance, como a gente falou. Se não tanto na inspiração, agora vai na correria, no abafo, o time do Serrano para, nessa reta final, tentar empatar o jogo e levar para os pênaltis, o que pela atuação do Serrano já seria um bom resultado. Rafinha partiu para a bola, perna esquerda, fez o levantamento.
Briga lá dentro ainda o Cleiton. Devolução pro Rafinha. Novo levantamento na direção do gol. Ela passa! E vai pela linha de fundo, é tiro de meta. Veja de novo, mais uma bola que passa por todo mundo e ninguém completa. Tiro de meta para o goleiro Pedro com 35,5. Que jogo é esse? Vitor. Gabriel Farias. O Edmário botou um coletinho e tá aqui na arquibancada com a galera acompanhando o restante da partida. Salvo engano, o Luiz Henrique também fez isso do lado do Serrano. Que daqui tá distante, a gente não consegue ver. Mas alguém aqui no chat falou que viu o Luiz Henrique na arquibancada. Quem também veio aqui pra arquibancada foi o Gandula, que foi expulso. Tá aqui pertinho da gente. Olha o Edmário aí, ó. Pertinho das nossas cabines. E eu apareci aqui no fundo. Foi pro chão lá o jogador do Serrano. Não houve nada, segundo a arbitragem. Bola do Duque. Lançamento aqui pro Valber. Dominou, soltou na esquerda. Vem o Cibito. Botou na frente, foi pro chão. Falta de ataque. O Serrano tentou puxar o contra-ataque, mas houve a falta lá na origem em cima do Cibito. A posse é do Duque. Digão caído. 36 do segundo tempo. O árbitro vai lá na direção do Digão, tá aqui fora da imagem, né? Para que haja o atendimento. O Chula também tá no chão do outro lado, né? Também. Digão já se levantou e o Chula você vê agora sim na imagem. Vai receber atendimento. 37, o tempo vai passando. Renda. Diga, Gabriel Faria. Vamos lá. Ingressos comercializados, 732. Público presente, 832. Para uma renda de R$6.820. É o maior público do Duque de Caxias, mas não é o maior do campeonato. Ainda assim, grande presença de torcedores aqui no Marrentão, né? Tanto do Duque como também do Serrano. Segue no chão o Chulo, o jogo continua parado. Vamos ver também um acréscimo. Pediram substituição. Então não vai dar para o Chulo. O árbitro vai ter trabalho também para repor esse tempo, né, Bernardo? Sem dúvida, Vitor. A gente pode colocar aí pelo menos uns 5 minutos, né? Até por conta, né, do jogo em si, o time do Serrano partindo para cima para buscar o empate. A gente pode colocar pelo menos uns 5 minutos aí. Jogo muito parado, né, nesse segundo tempo. Muito nervoso de ambas as equipes. E nesse segundo tempo não tivemos tanto futebol, a gente pode dizer assim. O time do Serrano, como a gente falou, vai pro abafa para buscar o resultado nesses últimos 10, 15 minutos, a gente pode dizer aí que ainda teremos de jogo. E o Duque de Caxias vai, na medida do possível, segurando essa vitória, tentando sair no contra-ataque quando tem, usando agora a velocidade, principalmente do Bruninho, que virou essa válvula de escape do lado esquerdo junto com o Cibito, para levar a equipe pro contra-ataque para tentar fazer o segundo gol nessa reta final e matar o jogo. Recorde de público é do Serrano contra o Barra da Tijuca, 935 torcedores. Até aqui o maior público da Série B1. Vai entrar Berriel. Berriel, portanto, em campo para a saída do Jonathan Chulo. Berriel faz a lateral esquerda, né? Agora o Cibito vai para o ataque com o Bruninho. Vamos ver se vai ser isso realmente. A tendência é que seja isso. 38. Bola sobe, sobe, sobe. Vai caindo. E o Yuri bota para frente. A arbitragem vai dar o quê? Vai dar falta para o Serrano. Falta do Valber. Confirmação na tela. Entrada do Berriel na vaga do Jonathan Chula. 39. Lucas Dantas recuando aqui pro Vandinho. Esse é o Yuri. Yuri tenta achar lá o Alexandro. De primeira, antecipação do Berriel. Chega rasgando, afasta o perigo. Romário pro Cibito. De novo Romário. Valber, o Cibito passou, Valber viu, ele mesmo conduz a bola, ainda Valber, agora sim pro Cibito, de primeira na direita, é pro Romário, tem o Israel ali pertinho, ainda Romário, traz essa bola para trás, acha de novo Valber, Valber tentou escapar da marcação, não conseguiu, bola recuperada pelo Vandinho, briga Berriel, Bruninho ainda com a bola, botou na frente, ele contra o do Build, Bruninho, vai na direção da linha de fundo, ainda Bruninho, perde a bola pro do Build. E aí na sequência falta em cima do Dubild. E agora de novo o banco do Serrano vai lá. Vai ter confusão de novo, gente. Vai.
Vandinho e Bruninho ainda se estranhando. O Dubild está no chão ainda. E o jogo está mais uma vez parado. Falta que o próprio Vandinho vai fazer a cobrança. Passamos dos 40 minutos. Rolou uma expulsão no banco, Vitor, de reservas, né, Gabriel Faria? É, subiu um cartão vermelho no banco de reservas do Serrano. Ao que parece, um membro da comissão técnica ou do staff recebeu esse vermelho. Daqui não é possível identificar, já já a gente confirma. Quase 41. Thalisson. Vem o Thalisson. Ainda ele, ciscou, jingou para um lado, jingou para o outro. Thalisson com a bola. Passa na direção do Lucas Dantas, 41. Ele vira o jogo lá na direita. Se apresenta Vandinho, bota na frente. Abre jogada para o Dubild. Dominou, olhou para a área, Dubild. Ainda Dubild, caprichou no cruzamento. Pedro! Seguro o goleiro do Duque. E agora muita fumaça, o motivo é esse aí. A torcida acendeu os sinalizadores aqui na arquibancada. E o famoso pisca. E aí a fumaça está invadindo o campo. Vai brigar pela bola lá o Cibito. Deixa ela sair porque o lateral favorece o Duque de Caxias. Está aqui fora da imagem. Quase 42. Tem nenhuma pressa o Berriel para fazer a cobrança do lateral. Autorizado o Berriel, cobra essa bola na direção da área, antecipação da defensiva com o Yuri. Foi para o chão, Clayton tem falta em cima dele. Falta do Romário. 42. Serrano ainda tem mais uma janela de alterações, né? Mas os jogadores nem aquecendo estão mais. Tá todo mundo ali no banco. Ah, porque teve a do goleiro. Ô, Vitor Costa, você também, hein? Esqueci de contar aqui a mudança do goleiro no primeiro tempo, tá certo. Então mexeu aí sim. Eu anotei, cara. O pior de tudo é que eu anotei. Eu só esqueci de contabilizar. Então não tem mais como mexer o Serrano. Retiro o que eu disse. Lembrando, o Luiz Henrique foi expulso lá no primeiro tempo, né? Goleiro do Serrano. Olha o lançamento lá pro Thalisson. Dominou, ajeitou, tentou a bike. Pedro! Segura firme e faz a defesa. E aí na sequência, teve um contato ali pra cima do Pedro. Foi do Polhão. Aí o Pedro valoriza, os jogadores reclamam. Veja aí, né? Um esbarrão, né? Nem proposital foi. Mas o Pedro, obviamente, está ganhando o jogo, decidiu valorizar. Vitor. Gabriel Farias. Cartão vermelho do banco do Serrano foi para o Otávio Alberto, auxiliar técnico. Otávio que, por muito tempo, comandou o time do Serrano, quando o Jordi ainda não tinha o visto de trabalho para ficar à beira do campo. O Jordi é o técnico do Serrano desde o ano passado, mas no banco de reservas, efetivamente, essa é a primeira temporada, por conta justamente do visto. Lucas Dantas. Abertura na direita, se apresenta, recebe mais uma vez o Dantas. Bola recuada, Vandinho. Yuri. Abertura na esquerda para o Rafinha. Olhou para a área, tentou o cruzamento. A bola bate no Valber. Bola recuperada pelo Duque de Caxias. Bruninho na velocidade. Ainda Bruninho. Chamou o contato, ficou com a bola. Rolou mais atrás do Romário. 44 de jogo. O Duque busca o gol. Um gol agora praticamente mata o jogo. Vem o Valber pela direita. Faz o passe para o Israel. Já olha a movimentação na grande área. Israel tenta o drible. É desarmado. A bola sai lateral para o Duque. Quase 45. Já já sobe a placa. Reta final da decisão da Série B1 aqui no Cariocão TV. E amanhã tem mais. Amanhã tem a Série B2. Semifinais ao vivo no Cariocão TV. Amanhã às 3 tem Belfor Roxo e Zinza. Segunda também às 3, São Cristóvão é bom sucesso. E olha o Duque, lançamento pro Bruninho dentro da grande área, ele cruzou pro Cibito. Saiu Jefferson e pegou. Atento o goleirão do Serrano. E ele tem pressa. Já faz a ligação. Vem na velocidade o Serrano com o Vandinho.
E a falta para o Serrano. Você revê aí a defesa do goleiro Jefferson. 45, vai subir a plaquinha. Mais 6. Vamos a 51. Yuri. Lançamento longo lá pro Dubild. Ele se esforça, mas não evita a saída. É tiro de meta pro Duque de Caxias. Tá no chão o Juan Lopes. Vai se levantando então o Juan. Com quase 46. E o Pedro vai para a reposição do tiro de meta. O Duque, esse sim, ainda tem mais uma janela, né? Mexeu 4 vezes. Os jogadores seguem ali no aquecimento. Para você que está chegando agora, tem amarelo para o Pedro por conta da demora na reposição. O goleiro do Serrano, Luiz Henrique, foi expulso no primeiro tempo por 2 amarelos. Reclamou e foi expulso. E aí, por isso, o Jefferson está no gol do Serrano. E no Duque, Edmário foi expulso no segundo tempo. Olha o lançamento lá para o Thalisson, brigou o Alexandro. Afasta Berriel. Insiste o time do Serrano, mas não consegue dominar a bola aqui o Dantas. A sobra do Rafinha. Rafinha joga de novo na direção da grande área. Afasta outra vez o Berriel. Quase 47. Saiu o cruzamento, é pro Polhão. Polhão emendou pro Thalisson. Olha só pra Alexandro! Defendeu, Pedro! Insiste o Serrano. Dentro da grande área. Polhão foi pro chão. Ela sai. É escanteio! Escanteio pro Serrano. Que jogo é esse? Tem jogador do Duque de Caxias no chão. Agora sim ele se levanta. Vem cobrança, Rafinha. Levantou na área. Cabeçada do Yuri, sem direção. Briga Berriel, fica ainda com a bola. Passe errado do Berriel. A segunda bola é do Serrano de novo. Dantas, no lançamento, tira Juan Lopes. E aí o Jefferson vai correndo já para agilizar essa reposição. Cobra o lateral, goleiro do Serrano, 47,5. A arbitragem vai parar o jogo porque tem jogador do Duque no chão. Me parece o Digão, né? E possivelmente ele será substituído. Porque o Duque ainda tem uma janela. Juan vem aí. Juan, portanto, vai entrar no Duque de Caxias. Vamos para 48. Possivelmente vai ser o Digão o substituído. A galera faz a festa aqui no Marrentão. Tem jogo ainda. Mas a galera tá dizendo que o Tricolor voltou muito pela comemoração do acesso, né? Os dois times reforçando aí pra galera que tá acompanhando o Cariocão TV, já subiram. Os dois estarão na Série A2 do ano que vem, atingiram o objetivo máximo. Aqui vale a taça. Você vê aí a festa, muitas crianças, é importante a gente destacar isso aqui, né? Compareceram aqui o Marrentão. Mais de 800 torcedores. E aí o Digão ganhou um tempo danado, né? Certamente vai ter reposição disso aí. Quase 49, Digão vai sair de maca. Amanhã, 3 da tarde, Belfor Roxo e Zinza. Quem vencer sobe para a Série B1, que é justamente essa divisão que estamos transmitindo. E na segunda-feira, São Cristóvão em Bom Sucesso, um dos maiores clássicos do futebol do Rio de Janeiro. Muita tradição envolvida. Gabriel Farias, sai mesmo o Digão? Sai o Digão, com a camisa número 6. Entrando 14, Juan. E está sendo acionado aqui de última hora também o camisa 15, Matheus Guimarães. Vai entrar também o Matheus Guimarães nessa janela, né? Que é a última. Vamos ver quem vai sair. Bruninho, 19. Bruninho que entrou no jogo, né? E agora tá saindo pra entrada do Matheus Guimarães, volante barra zagueiro. Vai fechar a casinha, hein, Bernardo? Claro, Vitor. O time do Serrano, né, agora mais do que nunca vai apelar pras bolas aéreas. O Tinoco aumenta, né, a sua zaga, colocando o Juan e o Matheus Guimarães pra aumentar a bateria antiaérea do Duque nesses minutos finais pra garantir a vitória e o título da Série B1. Foram pelo menos 2 minutos nessa brincadeira, né? Quase 3. Vamos ver se o árbitro vai acrescentar justamente esses 2 ou 3 minutos.
Vai saindo o Bruninho e entrando o Matheus Guimarães. Vandinho avança para o Serrano, faz o levantamento para a área, corta de cabeça Juan Lopes. E aí o Cibito tenta a proteção, não consegue, a segunda bola é do Serrano de novo, a segunda bola é serranista. Mais três. Deu justamente mais três minutos, olha o lançamento para o Alexandre, o Pedro saiu de soco, conseguiu afastar o perigo o goleiro do Duque. E aí o Duque vai tentar puxar o contra-ataque. Matheus Guimarães entrou agora. Botou o Israel para correr. Antecipação da defesa do Serrano. Israel desvia na bola. É lateral para o Serrano. Serão ao todo mais 9. Vamos a 54. Galera pede o fim do jogo, mas tem muito jogo ainda pela frente. Pelo menos mais 3 minutos. Vem o Cleiton. Cleiton na direita. Recebe Yuri, devolução para o Cleiton. Avança para o time do Serrano. Ainda Cleiton. De novo Yuri. Yuri joga essa bola lá na direção da grande área. Sai Pedro do gol. Segura firme. Aí tem confusão de novo. Outra vez com o Alexandre. Agora a confusão mais pesada, hein? Confusão mais pesada. Eu vi alguém trocando soco ali. Juan, Renan e Alexandre. Foi mais pesada essa confusão. Certamente teremos expulsão, hein? Jogadores dos bancos dos dois times entram no campo e a confusão agora é generalizada no gramado. Olha como começou aí, ó. O Alexandre de novo, né? O Alexandre e o Juan. Eu vi alguém ali fazendo o movimento de um soco. Não sei se acertou. Agora, o árbitro com o vermelho na mão vai tomar a decisão. Você vê aí o senhor Carlos Tadeu Ferreira com o cartão vermelho na mão. Vamos entender para quem vai essa expulsão. E aí toma ele acréscimo depois também, né? Muita gente no campo. Os dois bancos invadiram o gramado. Faltando controle emocional também para a galera. Tudo bem que é uma final, né? Final é final, não tem jeito, mas espera aí. Vamos ver, o árbitro com o cartão vermelho na mão e todo mundo cercando ali o time de arbitragem, né, para esperar a decisão. O árbitro quer se afastar da galera, justamente para ter paz aí para decidir o que vai fazer. Já tivemos duas expulsões no jogo, lembrando, Luiz Henrique lá no primeiro tempo, goleiro do Serrano, o Edmar, zagueiro do Duque de Caxias no segundo, e segue a confusão. Decisão tomada. O árbitro vai se encaminhando ali para a grande área. Está chamando o Alexandre. E está procurando mais alguém. Talvez o Juan, né? Tem dirigente em campo. Galera da comissão em campo também. E o árbitro está procurando. Pedindo para a galera da comissão sair do campo, né? Por favor, né, gente? Gramado de jogo é para os jogadores. Eu entendo que a galera entrou para evitar uma confusão, um tumulto ainda maior, mas já está na hora de voltar para os respectivos bancos para que o árbitro tome a decisão e para que o jogo seja reiniciado, né? Já temos 54, mas certamente tem mais jogo ainda. O árbitro ainda com o cartão vermelho na mão. Pede para a galera voltar para o banco. O goleiro Pedro está no chão também. Vamos lá, vamos à decisão. Segue ainda procurando o árbitro. Chamou o Juan, expulsou o Juan. Vamos ver se ele vai expulsar o Alexandre também. Não, ele expulsou o Thalisson. Expulso o Thalisson. Vamos ver se tem mais alguma expulsão. Eu fiquei com a sensação de que era o Alexandre na confusão e não o Thalisson. Posso estar errado, né? Posso ter sido traído. Mas o Juan e o Thalisson estão expulsos e o Thalisson não se conforma.
Thalisson já foi expulso na semifinal contra o Barra da Tijuca no banco. Tá voltando e também foi expulso. A princípio, só os dois, né, Gabriel Farias? Só os dois expulsos. O Juan, que acabou de entrar pelo Duque de Caxias, com a camisa 14. E o Thalisson, que também entrou no decorrer do jogo pelo Serrano. 55. Já passamos aí do tempo, mas vai ter que dar mais tempo de jogo árbitro, né? O jogo ficou parado de novo. Vai autorizar a reposição, a arbitragem do Carlos Tadeu. Goleiro Pedro ganha todo o tempo do mundo. Galera do Duque pede o fim do jogo. Deu? Mas quanto tempo? Já a gente vai saber. Vandinho. Domina. Tem jogo ainda. Vem o Vandinho. Na velocidade. Ainda Vandinho. A galera grita campeão, mas tem jogo ainda. Tem mais acréscimo. Mais dois. Lucas Dantas no lançamento pro Alexandro. Corta de cabeça o Juan Lopes. A sobra do Cleiton na linha de fundo. Fez o cruzamento para a área. Afasta a defesa do Duque. Ela sobra ainda com o Berguel. Chega rasgando a defesa. Ela sai a lateral para o Serrano. Ele deu mais dois, então são mais 11. Já temos esses 56. Estamos já por conta da arbitragem. Vem o Serrano pela direita. Domina Vandinho. Ele recua, recomeça. Lançamento do Dantas na direção da grande área para o Alexandre. Desviou, saiu Pedro! Segura firme o goleiro do Duque! A galera canta, é campeão! Reta final de jogo! Bola com o Pedro! Estamos por conta da arbitragem, vai acabar! Acabou! Apita Carlos Tadeu! O Duque de Caxias é campeão da Série B1 do Campeonato Carioca! Faça festa, torcedor tricolor! É a alegria do povo gigante tricolor da Baixada, é campeão! Um pro Duque de Caxias! Zero para o Serrano! Gol contra do Rafinha no primeiro tempo! E o tricolor da Baixada fica com a taça, Bernardo Oliveira! Com muita justiça, Vitor, com muita justiça, o Duque de Caxias foi o melhor time durante todo o campeonato e hoje também a equipe coesa dentro de campo foi melhor durante todo o primeiro tempo. Poderia ter marcado até o segundo. No segundo tempo sofreu ali um sufoco do Serrano, mas nada que ameaçasse muito o goleiro Pedro, que esteve muito seguro na partida. A vitória merecida do Duque de Caxias, um título mais merecido ainda, que foi a melhor equipe, sem dúvida nenhuma, dessa Série B1. Um trabalho muito bem feito pelo Tinoco, um time muito bem montado, muito bem consciente dentro de campo, muito bem organizado. Foi a melhor equipe em todos os quesitos. Passou mais uma vez a defesa ilesa, termina o campeonato com apenas 9 gols sofridos em 15 jogos, né? Isso dá a dimensão do trabalho feito pelo Tinoco, sem dúvida nenhuma, foi a melhor equipe em elenco e também em desempenho. Título muito merecido para o tricolor da Baixada, Vitor. Na tela o gol do título. Cobrança de escanteio do Valber. Ele bateu na direção do gol, foi o que ele disse. A impressão que eu tive também foi essa. Seria gol olímpico, mas o Rafinha desviou nessa bola. E ela foi pro fundo das redes. Gol contra de Rafinha. Gol do Duque de Caxias, campeão da Série B1. Empate em 0-0 no jogo de ida. Vitória por 1-0 no jogo da volta. 100% de aproveitamento no Marrentão na temporada. Venceu todos os jogos que disputou por aqui o Duque. E já começa todo o protocolo da Federação de Futebol do Rio de Janeiro para a entrega das medalhas, a entrega da taça. Os jogadores já comemoram com o torcedor. Mais de 800 presentes aqui no Marrentão fazendo a festa. Tá aí o Valber, o herói do título, né? Vai guardar para ele o gol. Na súmula não é dele, mas certamente vai guardar com muito carinho esse jogo, Valber. Agora foguetório. Tem a águia em campo. O Aloysio cumprimentando a galera, toda a festa. Aloysio. O Aloysio chegou, Gabriel Faria. Aloysio aqui, capitão do Duque. Não terminou o jogo, mas vai levantar a taça, né, Aloysio? Infelizmente, Edmar acabou sendo expulso ali. A gente teve que dar uma ajustada, acabei saindo. Mas é importante que a gente foi campeão, acho que a gente precisa coroar a campanha, né? A gente sabe que o objetivo da competição é o acesso. E acho que o título vem para a cereja do bolo aí, de um trabalho muito bem feito por todos.
Quando você percebeu um cara como o Valber, com características próximas da sua no elenco, você imaginou que se encaixariam também na equipe titular? Simplesmente um dos responsáveis, é ídolo, tá na história do clube como jogador e também como treinador, vai falar com a gente. Tinoco estava no acesso, momento mais importante da história do clube lá em 2008, quando o clube subiu para a Série B do Brasileiro. E agora um dos responsáveis por reconduzir o Duque de Caxias ao protagonismo, hein, Gabriel Faria? É isso, Tinoco está aqui. Tinoco, uma história muito grande no Duque de Caxias. Hoje coroada com o título, o acesso já tinha vindo. Mas esse título, o que significa para a sua carreira? Difícil falar, né? Muito difícil falar, porque as pessoas não sabem o quanto que é difícil para a gente nessa divisão, né? O trabalho, a estrutura, né? A falta de apoio que os clubes recebem, né? Das autoridades, das competências, né? Que podem apoiar o time, né? E que a gente conseguir fazer uma equipe como essa, né? Com a dificuldade que a gente tem, né? A gente tem que dar muita honra, muita glória ao Senhor Jesus, que é o dono sempre. E agradecer muito a Deus mesmo, porque é muito difícil. O Duque realizou um bom investimento, montou um bom elenco, e existia essa responsabilidade de a gente brigar pelo acesso. Quando a gente observava a competição antes da bola rolar, a gente imaginava um Duque forte. Como é lidar com essa responsabilidade? Até porque um Duque, uma Série B1, não é normal. É um peso muito grande para vocês disputarem a Série B1. Como é que foi para você lidar com essa responsabilidade? Quase que uma obrigação de confirmar o acesso. É uma continuidade de um trabalho que começou em 2020, né? Durante a pandemia. Um tempo de muita dificuldade para a gente trabalhar. E a gente começou esse processo, minha entrada no clube, que vem estruturando desde as categorias de base até o profissional. É a continuidade, né? Em 20 a gente bateu na trave. 21, infelizmente, a equipe caiu, né, por uma série de coisas que aconteceram aqui que a gente não estava aqui para ver. Ano passado a gente voltou, chegou na semifinal de novo. E esse ano a gente continuou, né, perseverou. Somos resilientes, trabalhamos muito, de forma organizada, planejada, e é um título muito merecido. Essa equipe merece demais. Aí o Tinoco, parabéns pelo título, Tinoco. Com você, Vitor. Parabéns ao Tinoco, parabéns ao Jordi Blanco. Tivemos um grande jogo de futebol, confusões à parte, né? Foi um momento chato no jogo. Quando a bola rolou, foi um jogaço. E certamente, Duque de Caxias e Serrano chegam preparados para um novo desafio a partir de maio do ano que vem, a Série A do Campeonato Carioca, Fernando. E a tendência, Vitor, é que o investimento seja ainda maior, né? O que a gente espera. Com essa equipe montada, né? As duas equipes já teriam tempo para fazer uma boa figura, mas tem tudo para o ano que vem o investimento ser ainda maior. Numa divisão assim, uma divisão mais difícil, que será muito disputada no ano que vem. A Série A 2 no ano que vem promete. Com muitas equipes, né, brigando pelo acesso, então o Serrano tem tudo para isso. É necessário, né? Preciso reconhecer novamente o trabalho do Serrano, muito bem feito, com toda a empresa Interfute por trás, né, do Serrano. Muito bem feito, né, o trabalho pela diretoria serranista e também o trabalho do Duque de Caxias nesse ano, que montou um elenco muito bom, o melhor elenco da Série B1, sem dúvida nenhuma, na avaliação da maioria das pessoas. Sem dúvida nenhuma, o melhor elenco. Foi o melhor time durante todo o campeonato. Conquista com merecimento essa Série B1. Mas é necessário também reconhecer o grande trabalho feito pelo Serrano. As duas equipes sobem com merecimento à Série 2 do ano que vem e terão uma divisão difícil pela frente. A Série 2 do ano que vem terá mais clubes ainda, né, disputando esse acesso. Vai ser, sem dúvida, um grande campeonato. Mas o Duque de Caxias e o Serrano, pelo trabalho sério que foi feito nesse ano e tem tudo para ser feito também no ano que vem, chegam também firmes para disputar novamente a segunda divisão, da qual os dois ficaram fora por alguns anos. Mas agora volta com muita justiça a Série 2 em 2024, Vitor. A criançada invadiu o campo. Vai ficar um pouquinho mais difícil do Gabriel identificar os jogadores para entrevistar, mas conforme for possível, a gente vai ouvindo. E já já eles vão receber as medalhas também, o troféu de campeão. O segundo troféu que vai para a galeria do Duque de Caxias, né? O Chula está chegando para falar. Já está na história do clube, certamente, né? É o quarto maior artilheiro da história do clube, Jonathan Chula. Artilheiro da competição da Série B1 com 9 gols. Certamente, né? A torcida tem muito carinho por esse jogador, que vai ser ouvido agora pelo Gabriel Farias. Vitor. Diga lá, Farias. Primeiro o Chula tá com uma plaquinha aqui, conta pra gente a plaquinha, Chula. Chula, o que é? Placa, né? Vou contar o Saramacanhaense, né? Homenagem a essa cidade, homenagem desse time que eu amo muito e tenho um carinho especial, né? Então, graças a Deus, hoje coroamos aí com o acesso, com o título, que é o mais importante para dar alegria pro nosso torcedor. Chegou a brincar anteriormente que você vai se aposentar e virar presidente do clube.
Que espaço o clube ocupa hoje no seu coração, Duque de Caxias? Você tem uma passagem bem interessante, passagens interessantes por vários outros clubes aqui do estado. Por que o Duque foi tão especial? Claro que hoje teve um título, tem acesso, tem artilharia, mas antes disso, o Duque já parecia ser um clube muito especial para você. É um time da minha cidade, né? Muitos amigos meus passaram por aqui e eu aprendi a amar isso aqui, né? Tenho um carinho muito especial pelo presidente. Já conversei com ele, ele já demonstrou interesse também de poder descansar. Ele disse que quando ele descansar, eu que vou vir, vou assumir isso aí. Espero que o Duque esteja na Série A, né? Pra poder dar sequência aí e voltar ao cenário nacional, voltar ao Duque que a gente sempre quis, que a gente sempre sonhou, que era aquele Duque de 2009, 2008, aquele Duque de primeira divisão do estadual, segunda divisão do brasileiro, brigando para subir. É isso que a gente espera, é isso que a gente tem que dar para o nosso torcedor. Pela tradição do Duque, a gente imaginava uma disputa por acesso e até uma disputa por título. No seu caso, acesso, título e artilharia. Planejava isso tudo ou é algo que você deixou acontecer? Eu tenho minha meta pessoal, né? Toda vez quando eu vou para um campeonato, eu sempre procuro ser artilheiro. Claro que o primeiro lugar é sempre a gente conseguir o objetivo do clube, que é o título, que é o acesso, qualquer outra coisa. E graças a Deus eu consegui as três coisas, né? Estou muito feliz, é uma noite maravilhosa para a nossa torcida e para o nosso familiar. Parabéns, Chula, artilheiro do campeonato, acesso, título, barba, cabelo e bigode, o artilheiro do Duque de Caxias. Feliz da vida, comemorando aí com a família, o Jonathan Chula, grande momento que vai vivendo então o centroavante do Duque de Caxias. Tem uma galera aí em volta do Farias, o goleiro Pedro, o Valber, o Edmário. Daqui a pouco ele vai tentar ouvir alguns desses, mas a prioridade agora também é para mostrar, né? A galera recebendo as medalhas e erguendo o troféu de campeão da Série B1 do Campeonato Carioca. Parabéns, torcida tricolor! Parabéns ao Duque de Caxias, campeão da Série B1. E agora, obviamente, né, planejar o ano que vem, a exemplo do Serrano, ambos já promovidos. Lembrando que está só começando esse fim de semana festivo aqui no Cariocão TV. Amanhã tem definição de acesso direto do estádio Nélio Gomes. Você vai acompanhar Belfor Roxo e Cinza, quem vencer sobe para a Série B1. Que é Pedro, essa divisão que terminou hoje. Gabriel Farias é contigo. Pedro, uma defesa sensacional na reta final do jogo, quase que um gol, né? Ah, cara, é uma bonita defesa mesmo. Muito trabalho, né, professor Daniel? Esses 4 meses, se eu não me engano aí, de muito trabalho. É só agradecer aí pela temporada e por esse campeonato. Você é um goleiro ainda muito jovem, talvez vivendo o principal momento da carreira. Queria que você falasse sobre isso. É o seu momento de afirmação? Está entrando no auge da sua carreira hoje com esse título? Cara, só agradecer a Deus pelo meu momento. Eu espero que venha muito mais por aí. Trabalhar para que isso ocorra outras vezes. Aí o Pedro, o goleiro do Duque, que fez uma defesa sensacional, que ajudou a segurar esse 1-0 com o título do Duque, Pedro. Defesaça do Pedro naquele momento. E o mais interessante, né, Bernardo, é que o Pedro... Tia.
Vai levando até onde vai. Miguel, tira a foto aí.
Em Belfor Roxo. Tem Belfor Roxo e Zinza valendo acesso justamente para essa Série B1. A todos que nos acompanharam, um grande abraço. Até a próxima. Parabéns ao Duque de Caxias, campeão da Série B1. Valeu, galera! Federação de Futebol do Rio organiza mais de 40 campeonatos por ano disputados nos 92 municípios do estado. São 3.500 partidas com 11 mil atletas amadores e 2.200 profissionais. As competições promovem a interação social e movimentam a economia, gerando milhares de empregos diretos e indiretos. E, é claro, revelam novos talentos do futebol. Futebol do Rio, muito além dos gramados do Carioca. A Federação de Futebol do Rio organiza mais de 40 campeonatos por ano disputados nos 92 municípios do estado. São 3.500 partidas com 11 mil atletas amadores e 2.200 profissionais. As competições promovem a interação social e movimentam a economia, gerando milhares de empregos diretos e indiretos. E, é claro, revelam novos talentos do futebol. Futebol do Rio, muito além dos gramados do Carioca. A Federação de Futebol do Rio organiza mais de 40 campeonatos por ano disputados nos 92 municípios do estado. São 3.500 partidas com 11 mil atletas amadores e 2.200 profissionais. As competições promovem a interação social e movimentam a economia, gerando milhares de empregos diretos e indiretos. E, é claro, revelam novos talentos do futebol. Futebol do Rio.